E aí, gente, boa noite a todo mundo que está aqui com a gente no Forja de Cultura e Pastagens. É sempre um prazer. Todo mundo já sabe que quinta-feira aqui. Epa, deixa eu arrumar minha câmera aqui. Quinta-feira, todo mundo já sabe, dia de live aqui no Forja de Cultura e Pastagens. E hoje eu estou muito contente com o nosso convidado, porque o André, para mim, é uma grande referência, né? Quem trabalha com ciência nunca citou o André, né? Tá perdido aí no meio do caminho. Então, ele é uma referência muito grande, a gente já leu muito André Sbizzi, eu já tive o prazer de fazer live com o André, né? A gente já se encontrou em outros momentos, então eu fico muito contente de estar com ele aqui hoje, porque nós estamos falando com um exímio cientista. O André respira ciência, então é alguém que vai trazer coisas para a gente do jeitinho que eu gosto, que eu sempre falo para vocês. Isso aqui é um canal, né, André, de popularização de ciência e tecnologia em pastagens. Então, o que a gente vai trazer aqui é justamente essa popularização. A gente tem muito produtor aqui, a maioria do público é produtor. Tem alguns orientados seus que já deram um alô aqui, né? Mas eu queria, antes de qualquer coisa, te agradecer, né? Dar boa noite para o meu amigo Felipe aí, mas te agradecer, né? Por aceitar o convite, esse chamamento que a gente fez para você trazer e dividir um pouco da sua experiência com a gente. André, de coração, muitíssimo obrigado por aceitar estar aqui com a gente hoje. Não, eu que agradeço. Boa noite, Janaína. Boa noite, Felipe. É, eu que agradeço o convite. Não é um convite, é uma convocação, né? Então, a gente não pode declinar. Então, eu que agradeço. Lembrança o convite. É uma satisfação, um prazer poder estar aqui conversando com você novamente, Janaína. E o Felipe, a gente participando num primeiro encontro assim virtual juntos. Acho que a gente não se encontra. O Felipe, a gente fez o mestrado juntos, né? Lá em Piracicaba. E desde então a gente se encontrou muito pouco, assim, pessoalmente, apesar de vez em quando trocar algumas mensagens, mas também uma satisfação encontrar o Felipe aqui. Também duas pessoas, Felipe e Janaína, que tem o maior respeito do mundo no que fazem, assim, né? Que fazem com prazer e com excelência, né? Então, compartilhar ideias com vocês é sempre muito bom. Ah, legal. Beleza. Ah, bacana, então, Janaína, fazer as boas-vindas também aqui, né? Parceira, boa noite. Todo mundo que está aqui no chat, deixa eu ver, do lado de cá. Meu é do lado de cá. Boa noite a todo mundo. André, baita prazer, né, cara? É que você falou, a gente, para quem não sabe, eu e o André, a gente fez mestrado junto lá na Exalc. Foi um projeto muito interessante, porque foi uma área onde saíram várias teses, né, André? Então, um trabalho em conjunto, então uma tese puxava a outra, um media um negócio, outro media o outro. No final das contas, a gente viu que talvez eram três plantas, né, André? Tifton, Fluoraquil, Plus Cross. Depois do meio para o final, a gente descobriu que cada uma das nossas teses de mestrado ia ter dado três teses de doutorado, uma cada planta. Nos Gigante. falaram lá, se o Ciro tiver muito bem o que é isso, né? Passando por várias coisas legais, Janaína, tinha que ir para a área experimental, mais experimental, quando era pequena, ela só tinha, acho que, 3 hectares, não sei, um troço monstro, né? Cuidando de ovelha, de carneiro e não sei o quê, e muito bacana, ia para aula, e andava numa caminhoneta velha, e é isso aí, a gente criou acho que uma relação muito intensa, né, André, em 2 anos, todo mundo lá. E o que eu fico muito contente é de que todo mundo meio que seguiu no caminho, ou alguém, né? Alguns foram para a parte acadêmica mesmo, eu, no caso, fui para a produção. Mas é muito legal agora a gente poder dividir, porque, sabe, André, e acho que esse é o chute aí de start do negócio, você já percebeu o que que a gente tem, a gente gosta de enfatizar aí a Janaína. A Janaína tem um ideal que eu achei sensacional. Comprei o ideal, que é o sonho dela de não ter nenhum hectare de pastagem degradada no país. É uma coisa muito séria, né? E é interessante ao mesmo tempo, porque a gente olha a quantidade de coisa que tem que fazer. Mas no final das contas, o que acontece é que nós estamos democratizando dentro da nossa possibilidade. Essa é a frase que a gente vem usando, André, democratizando a informação, o conhecimento. Na nossa época, na escola, nós não tínhamos tanto acesso como o pessoal tem agora da informação, né? Hoje você tem informação aqui, você tem no computador, né? E a gente fazia, era muito mais difícil. Eu acho que o grande papel, André, e por isso que a gente traz todo mundo,
cada várias pessoas, uma a cada quinta-feira, é porque também essas pessoas, e você então nem se fala, geram muito conteúdo. E nosso papel aqui, dentre vários, é tentar trazer esse negócio para todo mundo, né? Cada vez mais, né? Eu sei que quem está na universidade, Janaína, você, gera conteúdo para caramba, né? Muita relevância. Vamos fazer isso cada vez mais chegar no produtor, esse é o elo que nós estamos fazendo, né? Então, o trabalho que você faz, que o Sila faz, a Janaína, todo mundo envolvido com isso, a gente está tentando cada vez mais, Andrezão, fazer isso chegar perto do produtor, né? Não que as coisas específicas tenham que ser tomadas. Nós estamos batendo muito na tecla, a Janaína, do mínimo, vamos fazer o básico. Mas é claro, nós precisamos saber cada vez mais o que está na vanguarda, né? Eu te dei esse kick aí, porque eu sei que você está à frente de gerar informação e é isso aí que a gente quer de você, né? É muito, muito legal, assim, esse trabalho de divulgação, né? Até ontem, conversa bem informal hoje, né? Ontem eu estava até começando uma aula com uma turma de graduação e eu discutindo com eles, né, que pelo que eu lembrava, a primeira memória que eu tenho de ter enviado um e-mail é de 1996, né? Há 26 anos, né, de ter enviado um e-mail. E todos eles nasceram pós-96, né? Então, assim, eles não sabem o que é não usar, por exemplo, um celular, né, ou internet para obter informação, para coletar informação. E a gente ainda pegou um tempo em que você só obtinha informação indo a uma biblioteca ou com quem soubesse. E o Komoot? Lembra do Komoot? Eu não lembro. O Komoot você mandava um cartinho para outra biblioteca, praticamente, para poder vir um artigo de lá. Então, assim, eu falei com eles, poxa, era tão difícil você obter informação, porque só quem detinha informação era um professor, era quem conhecesse do assunto, ou você tinha que ir atrás de um livro na biblioteca, né? Então, hoje ela está muito disponível, a informação. E, de certa forma, assim, ela torna tudo, da mesma maneira que é fácil obtê-la, a gente tem que tomar cuidado para obter boas informações também, porque elas não estão sistematizadas, elas estão por aí, né? Estão por aí. Então, eu acho que esse papel que vocês fazem é um papel, assim, muito legal, que é o de trazer informação e trazendo pessoas de diferentes conhecimentos, diferentes áreas, que possam trazer informação de uma maneira mais sistematizada para quem está assistindo, que está ouvindo, e de qualidade, coisa boa, né? Então, acho que isso é um papel importante nesse arsenal de coisas que a gente tem por aí, né? E o assunto que a gente vai acabar abordando hoje também, um assunto, assim, que está super recente, assim, até mesmo na pesquisa, sabe? É um tema que eu me aventurei a pesquisar uns 8 anos, 9 anos, que a gente começou a trabalhar com essa linha de pesquisa, né? E ela está muito em evidência, assim, no mundo, né? No último congresso que teve agora na França, o Congresso Europeu de Pastagens, por exemplo, esse tema de biodiversidade e ambiente de pastoreio foi uma sessão inteira do congresso, né? É uma preocupação. Ô André, aproveitando aí o gancho que você falou, que você se aventurou, o que que levou você a trabalhar, então, com essa biodiversidade em pastagem? O que que você pensou? Você falou que você aventurou há 6, 7 anos aí atrás. Qual foi o clique que te deu, assim, eu acho que eu quero pesquisar isso? Então, bem legal essa pergunta, Janaína. Assim, eu tive duas experiências, assim, bem, bem marcantes, assim, que redefiniram um pouco para essa linha de trabalho na minha vida, que foi uma visita que eu fiz em 2010 na França. Eu fiquei 17 dias no Inhala, em Lusignan, e eles estavam com um projeto assim de pastos mais complexos, assim, não eram misturas binárias, assim, gramínea leguminosa, tinham mais complexidade, né? Tinham mais espécies, né? E aquilo eu achei muito, muito interessante, né? Isso foi em 2011. Naquele mesmo período, a gente estava tocando aqui um experimento de mestrado com um aluno com uma mistura mais simples, com aveia zevém, né? É uma mistura bastante, bastante comum até aqui para o sul, até, não é que você, deveria ser mais comum do que é, né? Porque é bem interessante essa associação. Então, era uma mistura binária simples, mas aquilo, assim, me saltou os olhos, assim, pelo tipo de possibilidades que aquilo poderia ter, né? E aí, com o aluno, à época, a gente seguiu adiante e a gente começou um projeto para adicionar mais um nível de complexidade, fazendo
três espécies, né, perenes, né, e estudando essas três espécies perenes associadas, comparadas com os seus monocultivos. Então, nós tínhamos três plantas, que eram três espécies, que eram plantas de inverno, né, que era a festuca, o dáctilis e a aveia perene, cultivadas puras ou associadas, que a gente queria entender um pouco melhor elas, isso, esse processo, né. E aí já conversa depois um pouco sobre isso, porque assim, não é isso, essas escolhas elas não podem ser aleatórias. A gente tem que pensar no que a gente pretende para o sistema. Eu não posso pegar três espécies quaisquer e colocar ali e achar que vai funcionar. Não é assim, né? Então, o clique, Janeiro, acho que foi assim, nessa visita assim, que eu fiquei lá e achei aquele um tema bastante desafiador, né? E essa primeira experiência que a gente tinha tido com uma mistura, uma binária de azevém com aveia. Aí que a gente começou esse clique de poder fazer também isso, uma linha de pesquisa nossa, né? Então, isso tem uns oito anos. Quais seriam, então, assim, André, o problema? Qual é o problema que você quer resolver com essa mistura, né? Então, gerou-se um problema com monocultivo. Qual é a teoria por trás disso daí? Excelente pergunta, Janine. Ótimo. Bom, então, vamos lá. Primeiro, assim, você tem que, a gente tem que imaginar o que a gente pretende. Isso, acho que, assim, essa é a coisa mais interessante. O que, que eu ganho adicionando complexidade? Né? O que, que eu ganho ao invés de ter um monocultivo, tendo um pasto que tem três, quatro espécies, por exemplo, ou cinco espécies? Né? Bom, a primeira coisa que a gente tem que pensar é que, para a gente escolher as plantas que vão compor esses sistemas, a gente tem que pensar em plantas que sejam fundamentalmente diferentes. Então, elas têm que ser diferentes em algo, né? Se elas forem muito iguais, eu não consigo me apropriar dos benefícios que cada uma pode oferecer. Então, por exemplo, vou fazer um pensando alto aqui. Eu não consigo, por exemplo, imaginar que você teria algum benefício, por exemplo, associando um capim-elefante com um mombaça, por exemplo. Porque sim, elas são plantas... Isso é importantíssimo a gente falar que não é aleatório, você não sai jogando mix de planta no pasto. Exatamente, né? Exatamente, isso é super importante. Porque essas espécies, elas são muito similares, assim, do ponto de vista funcional. Né? Elas, tudo bem, são espécies diferentes, mas são plantas ambas de porte alto, formadoras de toceira, exploram os mesmos espaços, elas demandam as mesmas quantidades de nutrientes, as mesmas profundidades de solo, enfim, elas são plantas que são muito parecidas. Então, eu não vejo, pelo menos no momento, uma razão para essas duas espécies. Então, assim, então a gente procura escolher espécies que sejam complementares. Então, eu preciso associar espécies que sejam diferentes, né? Tenham funções diferentes ali dentro. E por que isso? Bom, eu vou te dar um exemplo. Tem um trabalho bastante recente de uma equipe irlandesa que tem trabalhado muito forte com isso, em que eles mostraram, por exemplo, Janaína, que o aumento da diversidade de até quatro espécies comparado com monocultivo tornam esses pastos muito mais resistentes, por exemplo, a um evento climático extremo, como seca, por exemplo. E também mais resilientes. Então, assim, eles perdem o potencial produtivo de uma menor magnitude, né, em relação ao monocultivo. E também, quando você restabelece as condições hídricas favoráveis, eles voltam a produzir no seu máximo potencial antes dos monocultivos. Isso é resiliência. Né? A resistência é assim, quando você dá a pancada do estresse hídrico, o pasto mais complexo, ele consegue sentir menos a pancada comparado a um monocultivo. E na hora que você coloca a água de novo, ele volta a produzir o potencial dele antes dos monocultivos também. E isso, eles impuseram nesse experimento que eles fizeram na Irlanda, uma seca artificial de 9 semanas, uma seca bem severa, né? Então, por exemplo, esse é um benefício. Você tem um pasto que é mais resistente a um evento climático extremo como uma seca prolongada, por exemplo.
E por que isso acontece? Porque na hora que você associa espécies que têm sistemas radiculares diferentes, uma espécie que tem um sistema radicular mais pivotante, uma que é fasciculado, você acaba essas espécies se complementando no sistema e assim, eventualmente, elas se complementam em atributos funcionais. Então, esse é um exemplo. Você pode ter também benefícios, por exemplo, de ter crescimentos que são ligeiramente assíncronos, e aí você tem plantas, tem picos de produção ligeiramente em períodos um pouquinho diferentes. O melhor exemplo que eu consigo dar, que talvez seja fácil de enxergar, seria para o pessoal que talvez aqui do Sul, pensar na aveia azevém. O azevém é ligeiramente mais tardio do que a aveia. A aveia é mais precoce. O Felipe está aí pode confirmar isso comigo. Então, a aveia ela é mais precoce. Então, se eu tenho as duas associadas, eu exploro a precocidade de uma com o fato da outra ser tardia. Então, eu tenho um benefício aí funcional, na verdade, um crescimento, de uma sincronia desses períodos de crescimento que gera um período produtivo mais longo. E não menos importante, mas também já bastante mostrado que essas associações comparadas com monocultivos também são os solos são menores emissores de gases de efeito estufa, como óxido nitroso, gás carbônico, enfim. Então, assim, e tudo isso lembrando que eu não tenho nenhuma penalização produtiva. Então, ou seja, ao adicionar complexidade, eu não atrapalho a produção. Então, eu tenho benefícios sem atrapalhar a produção. Então, numa compilação, por exemplo, que a gente fez uma vez, de dados de pastos mais diversos, o resultado disso na produção de leite, por exemplo, nenhum resultado na literatura, na ciência, a produção de leite cai quando você coloca os animais para pastejar um pasto mais diverso. Então, você não tem perda produtiva, tanto de pasto nem animal, com os benefícios, como eu disse para você, decorrente disso. Então, além de outras coisas, como, por exemplo, tornar um pasto mais resistente, a não ficar tão suscetível, por exemplo, a um ataque de praga ou doença que pode afetar uma cultura, mas não afeta a outra, e isso você torna o pasto como um todo mais resistente, né? Tem um trabalho de um japonês, até, que é muito interessante. Eles mostraram, quando eles associaram, olha só que interessante, cultivares, não é espécie de planta, mas cultivares distintos de azevém, eles notaram menor incidência de fungo comparado a essas plantas com os cultivares plantados puros. Então, você aumentava também a resistência à doença. Né? E, apesar do mecanismo para isso não ser bem elucidado. Né? Então, você tem vários benefícios de fazer isso. Né? André, esses experimentos aí, dessas misturas, como que é o resultado em relação ao comportamento ingestivo dos animais? Como que funciona essa questão relacionada à preferência do animal de uma em relação à outra? Você já deixou claro que isso não vai comprometer o desempenho. Mas a perenidade dessa mistura, ela permanece? Ela fica por mais tempo, considerando essa seletividade dos animais? Isso é uma curiosidade que eu tenho. E aí, André, você me permite fazer um parênteses, né, sobre a minha opinião sobre isso. Né? Até porque eu já deixei ela pública em alguns momentos, né, de que eu enxergo com uma dificuldade muito grande o manejo, né, das nossas gramíneas tropicais misturadas. Principalmente porque todas as recomendações que nós temos desses mix, nenhuma delas é baseada em ciência até o presente momento. O Guga tem trabalhado com isso, mas não tem nada ainda muito conclusivo. Estou ansiosa para o simpósio de Viçosa, para ouvir a palestra dele, para ver os novos resultados. A gente vai estar lá em outubro, 12 de outubro, né? Para poder assistir lá a palestra dele. Né? Então, eu ressalto aqui para você, André, essa minha preocupação. Eu já conversei com o Felipe isso outras vezes, conversei com várias pessoas que estão aqui, que eu já vi que algumas pessoas já trocamos ideias sobre isso. Eu tenho uma preocupação porque todos esses mix que chegam são mix que não tem nenhum tipo de critério, né? Aquela história de, vamos colocar marandu, faz sentido, porque o sentido que eles me dão, né? Porque a marandu, ela germina mais rápido, a medico demora, então ela ocupa rápido antes das invasoras, mas a marandu tem problema com a Marte súbita, se colocar no alagado, então não é funcional essa mistura, mas as pessoas fazem essa mistura, né? Vou colocar maçã e condropogon,
já vi várias dessas coisas, né? E o meu discurso ele é no seguinte sentido. O animal vai preferir uma. E aquela que não é... Porque, André, isso eu já vi inúmeras vezes. Um passo que é uma mistura de Mombasa com braquiária, ele é um desastre. Um passo misturado de Marandu com Mombasa é um desastre. O animal não come Mombasa. Então, o cara fica com aquele problema a vida inteira. Né? Então, como que é nesses mix dessas outras plantas que vocês têm utilizado, essa questão relacionada ao consumo, que você tem lido sobre o consumo? Né? Como que a gente controla essa seletividade do animal? Você quer completar, Felipe, a pergunta que você levantou? É super legal isso, só que eu só queria fazer um parênteses que é importante, não sei, André, para você complementar. Nesse primeiro paralelo, se eu estiver errado, você me corrija, André, mas nesse primeiro paralelo, Janaína, que ele está colocando, tá, bem claro, até tem um pessoal que não é do Rio Grande do Sul, tem até agora um rapaz, o Caio, colocou, sou da Bahia, me explica melhor. Nós estamos falando aqui, no primeiro momento, da associação de espécies anuais. E aí, essa preocupação, é isso que eu queria complementar, André, na questão de você ter perenes, né? Então, eu acho... Pela experiência que eu tenho aqui das invernais, nós estamos falando de um período bem curto em termos de pastejo, né? Claro que dependendo do cultivar, você espicha mais isso, mas essa colocação da aveia, das aveias, até tem umas coisas aqui para colocar, ela vem de encontro, mas no caso que a Janaína está falando da perene, né? Eu queria saber da tua opinião, porque eu acredito que deva ter diferenças significativas com relação a isso. Aí só para depois eu tenho um outro negócio com relação ao clima, que você falou, e só mais uma coisa, acho que eu não sei qual é o nome seu, mas está escrito como Afrab Pecuária, desculpa, eu não sei o nome, né? Se puder escrever aqui do lado, seca severa, do exemplo que você deu, de 9 semanas, quem dera, sim, seca severa, 9 semanas na Irlanda, 9 semanas na Irlanda é bastante, então é severo para aquela realidade, não necessariamente do Goiás, né? E é severa, né, gente? Severa, severa, né? Que a gente, em muitos momentos aqui no Brasil, principalmente no Brasil Central, a gente não tem uma seca severa, não. Se fosse, o boi morria. André, mas acho que esse é o paralelo. Depois eu só queria um gancho nessa questão da... Obrigado, Bernardo. Não é uma piada, não. É que as coisas são relativas mesmo. Fala aí. É legal, porque assim... Mas é importante pontuar, acho que pontos bem interessantes de debater... que esse evento climático extremo, quando eles fazem isso, é um evento climático extremo durante o período de desenvolvimento vegetativo. Então, aqui o que a gente tem, por exemplo, no nosso Brasil Central, por exemplo, do Sudeste, enfim, para cima, é um período bem definido de seca. Estação diferente. Exatamente. Lá, o que eles impuseram artificialmente... foi imaginando as mudanças climáticas que ocorrem, enfim, esses eventos climáticos que ocorrem durante o período em que você não está esperando a seca. Ah. Né? Se você der essa pancada, por exemplo, numa braquiária de 2 meses e meio de seca em pleno janeiro, sem uma gota d'água... Calor do cacete o negócio. Como é que essa planta funciona? Né? É isso que era o pensamento dele. O que eles observaram é que essas plantas funcionam melhor se elas estiverem juntas com outras. Elas toleram isso melhor. Essa é a questão. Agora, assim, esses pontos aí que você levanta, Janaína, assim, eu diria que tudo isso ainda é um universo para a gente ser descoberto com planta tropical, e eu te digo por quê. Quando a gente foi fazer levantamento de bibliográfico sobre esse assunto, você simplesmente não encontra, não tem trabalho, não existe nada do ponto científico. Científico nada, isso que eu falei, não tem. Com plantas de clima tropical. Então, esse trabalho que você citou lá com o Guga, em Campo Grande, lá foi um aluno de doutorado aqui, meu, que tocou lá a tese dele lá nesse experimento. Então, assim, foi uma tentativa que a gente fez lá, só que lá a história era um pouquinho diferente, assim, a gente não tinha as comparações com os monocultivos, né? Então, teve uma lógica um pouco diferente aquele experimento, né? Mas mesmo para aquele experimento acontecer, toda a revisão bibliográfica da tese do Calbi à época, ela foi feita com base numa revisão feita de literatura com plantas de clima temperado. Porque você não tinha.
Então, o que você está me dizendo é o que eu ouço falar também. Ah, mistura isso com aquilo. Mas o cara tira isso, assim, de uma experiência que ele viu ali, né, que deu certo, mas você vai aplicar aquilo em outra circunstância, você não sabe se vai funcionar. É algo de uma experiência local, de algo que funcionou ali, mas que você não sabe muito bem se vai funcionar em outras circunstâncias, né? Quem está com um trabalho agora, que eu estou muito curioso para ver o resultado que vai acontecer lá, é o Sila, que está fazendo um trabalho, nesses modos, acho que é o primeiro com plantas tropicais. É, ele falou para a gente um pouquinho disso aqui. É, que ele está associando lá, ele tem um monocultivo de andropogon, de maçai e de piatã, talvez? Acho que é piatã. Era uma braquiária, sim, eu só não me lembro qual que era. Eu acho que é o piatã. Então, assim, tem essas três plantas, né, que estão em monocultivo e elas estão também associadas. E lá ele está avaliando, Janina, toda a parte de microbiologia de solo até o comportamento digestivo. Então, acho que de lá a gente vai ter os primeiros resultados com plantas de clima tropical sobre essas questões que envolvam preferência. O que eu sei por cima, assim, dos primeiros dados que eles têm, é que você não tem perda produtiva também dessa associação, e que em um evento bem extremo que eles tiveram de uma seca muito severa lá, o andropogon, por exemplo, na mistura ele voltou antes, assim, então teve uma geada, eles tiveram uma geada lá, coisa típica em Piracicaba, né? Eles tiveram uma geada muito, muito forte no passado lá, que nesse momento os passos mais diversos estavam se retornando melhor, porque o andropogon veio antes, que ele era mais precoce. Mas assim, mas são resultados que ainda estão por vir. Então, se eu falar para você qualquer coisa dessas associações no mundo tropical, eu acho que eu vou estar também chutando muito, sabe? Então, eu não queria... É, não, ele falou que ele falou com a gente aqui quando ele veio, no final do ano passado, ele comentou que ele ainda não tinha esses resultados do comportamento, que ele sabia, né, das questões relacionadas a sequestro de carbono, né, a microbiologia do solo, que esses resultados já estavam um pouco mais robustos, mas que o resultado do consumo, né, ele ainda não tinha um norte nesse sentido. E eu fico bastante curiosa, né, André, porque isso é uma coisa que a gente, foi o que eu falei, a gente vê isso só no nosso dia a dia, da dificuldade que é você fazer esse manejo. A gente tem encontrado dificuldades em estabelecer estratégias de manejo no monocultivo, né? E aí eu faço questão de dizer aqui, gente, que não há nenhum incentivo de minha parte em relação ao monocultivo na fazenda toda. A gente pode trabalhar com modos para diversificar as plantas forrageiras dentro do pasto. Isso é básico. Estou falando no mix dentro do mesmo piquete, né? E eu realmente tenho essa preocupação, porque manejar assim é muito mais complexo. A gente, né, a gente ficou anos aí tentando estabelecer estratégias de altura, o que a gente faz, o que a gente respeita, né? Até você mesmo, nesse mix que você faz das forrageiras temperadas aí, né, de clima temperado, você escolhe uma para determinar o manejo? Como é que funciona isso? Legal. Então, agora sim, para falar de comportamento, eventualmente preferência que possa existir quando você mistura essas plantas de clima temperado, aí você não tem tanto esse problema, que são plantas tudo de porte muito similar, são plantas todas elas muito boas do ponto de vista nutricional, né? Então, assim, você não... É boca cheia. Né? Então, acaba tendo esse problema. Agora, a gente está com um experimento que está rodando pelo terceiro ano consecutivo aqui, em que a gente tem o TIFT 85, né? Que ele está junto com o Kikuyu, mas o verdadeiro, o pediceto clandestino, né? E está no terceiro ano, e assim, a coexistência deles está maravilhosa. Eu tenho um passo assim que tem 35% de tifto, 40% de kikuyu, às vezes inverte um pouquinho no ano, um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, mas eles estão indo muito bem. E como é que a gente definiu as metas de manejo? Então, a gente está testando dois manejos, né? A gente pegou qual que era o limite superior de altura aonde o kikuyu interceptava aproximadamente 95% da luz. Isso dá mais ou menos com 25 centímetros, mais ou menos. Então, a gente testou o manejo em que a gente entrava nessa mistura com 23,
porque eu não queria penalizar o que era o máximo para o que cuido. E usamos um manejo mais baixo de 17 de entrada, que era um manejo em que estava no limite inferior em que eu posso manejar o Kikuyu sem que ele perca potencial produtivo. Então está na minha banda, eu tenho um manejo de entrada de 17, 23, onde o potencial do Kikuyu não é prejudicado. E a gente trabalhou com a hipótese de que esse manejo também não penalizaria o Tifton, porque de certa forma eles são plantas que têm uma morfologia parecida, né? São plantas de portes similares, né? E associamos isso no verão com... É um passo que tem amendoim forrageiro, é um passo que tem trevo branco e é um passo que tem corijão. São cinco espécies, né? E durante esses 3 anos a gente manejou esse passo com essas 2 alturas de entrada e com 3 doses de N. 50 quilos de nitrogênio por hectare, 150 ou 250, né? Bom, resultado, o que a gente tem depois de 3 anos, né? Bom, obviamente que onde tem mais nitrogênio produziu mais, mas isso nem estava na nossa hipótese, né? Porque, assim, era um resultado meio óbvio, né? Mas o mais interessante foi ver que a altura, ela modula a diversidade. A minha diversidade no pasto, ela foi preservada quando eu fazia as alturas de entrada com 23 centímetros. Porque eu favorecia, de certa forma, o restabelecimento de uma planta que é um pouco mais ereta, que é o caso do cornichão, para quem não conhece. O cornichão, para quem não conhece, quem está mais no Brasil mais central, ele vai lembrar, talvez, assim, vagamente, um estilosantezinho, assim. É uma planta mais arbustivazinha, né? E... Água-chuma. É, exatamente. Por exemplo, credo. Exatamente. Credo. Água-chuminha. Mas você consegue arrancar, tá? Você consegue tirar. E é boa. E, então, assim, essa maior altura, um pouco mais alta, ela permitiu que a produção não mudou entre as alturas. Então, para produzir forragem, tanto faz manejar com 17 ou com 23, né? De entrada. E desfolhada, desfolha moderada. Não rebaixando mais que 50% dessas alturas, né? Então, a altura mais alta manteve a diversidade maior, né? E também, a menor dose de N também manteve mais diversidade. Então, assim... A menor ou maior? Menor nitrogênio. Quanto menos nitrogênio, mais diverso é o pasto. Então, é assim... Então, a altura mudou isso. Mas, André, eu tava, até anotei aqui, mas eu até estava com uma... Você já respondeu. Mas nessas doses elevadas de nitrogênio, as leguminosas foram embora. Não, elas não, elas estavam lá. Elas estavam respondendo também, certo? Respondendo a isso também. Então, elas reduziram um pouco a participação dela, isso que eu ia dizer para vocês, por isso que o nitrogênio também afetou a diversidade, porque quanto mais nitrogênio você põe, menor... Favoreceu a gramínea. Então, a presença leguminosa diminuiu um pouco. Mas ela ainda estava lá. Então, assim, isso leva a gente a conjecturar algumas coisas, tipo, dependendo das circunstâncias de um sistema produtivo, aonde você tenha, por exemplo... Não tem a necessidade de altas adubações, porque está trabalhando com taxas de lotações menores, enfim. Você consegue, por exemplo, ter módulos na tua propriedade, ter um pasto desse mais diverso, com a presença maior de leguminosas, o que traz um benefício nutricional para o animal, porque você aumenta a participação delas na área. Então, quando você aduba muito, você tende a ter uma exclusão um pouquinho maior de leguminosas no sistema. Isso sobre pastejo, André? Pastejo, isso com animais... Com animais em pastejo, né? Você reparou? Desculpa, pode falar. E o legal, assim, é que nesse mesmo projeto, o que a gente fez? Quando chegava em maio, então, também para quem é do sul, para quem não é, maio começam as geadas por aqui, aí a geada vem e seca todo o tifto, o Kikuyu, tudo, fica tudo seco, igual. Fica tudo seco. Palha. E o que a gente fazia? A gente entrava plantando com plantio direto o azevém em cima. E aí a nossa pergunta era outra, era saber se
manejo do verão deixava um efeito de legado para o inverno. E a gente descobriu uma coisa super interessante. É, até 250 quilos de nitrogênio aplicado no verão não deixa nada para o inverno. Você tem que tratar a cultura de inverno como uma cultura, outra cultura. Toda vida. Toda. Não lega nada, não deixa nada. Toda vida. E também... Depois eu quero te contar uma experiência nossa com relação a isso, André, que acho que pode... Contribuir, pode. Legal, quero ouvir. E só que aconteceu uma coisa também que nos surpreendeu. O manejo no verão, por altura, esse sim continuou com o legado dele da diversidade no inverno. Então, aqueles pastos que eram manejados mais altos no verão também transferiam mais diversidade para o inverno. Né? Então, assim, eu não tenho um efeito do nitrogênio, então o que eu faço no verão fica no verão. Né? Mas você tem que... Ele carrega um efeito à altura do verão de manejo para manter a diversidade dos pastos, principalmente com uma presença muito grande, no nosso caso aqui, de trevo. Né? Então, foi super interessante descobrir isso. Mas quero ouvir a tua experiência também, Felipe. Não, legal. Não, até André, não, tem várias coisas aqui. Mas esse primeiro paralelo eu acho legal. Mas você me falou de duas coisas que me fez lembrar um negócio. E você me falou, né? Com o aumento da diversidade... A Janaína, acho que aconteceu alguma coisa. Tá. Não, eu tô aqui. É só porque eu fui responder a porta. Você falou da diversidade das quatro espécies, e quando isso aconteceu, teve uma resistência maior da seca, né? Assim, as plantas conseguiram passar mais por isso, né? Aí você colocou de mais resiliência e tudo. Eu me lembrei de uma situação, eu estava conversei há muito tempo atrás, ele é engenheiro agrônomo, primo da minha ex-mulher. Esse moleque é bom pra caramba, o Marcelo Fett, se ele estiver ouvindo. Ele identificou, lá em Bagé, 62 espécies diferentes por metro quadrado no campo nativo. E aí, ele me falou uma coisa que nunca mais saiu da minha cabeça. Ele falou, sabe por que, que aqui é campo? Eu falei, por que, que aqui é campo nativo? Porque sempre foi nativo, né? Eu falei, não sei, pode ser por várias coisas. Ele falou, porque não chove. Porque se chovesse era mato, na floresta, lá na Amazônia, não chove? Então, aonde você entra, essa observação, é tão engraçado isso, aonde você entra em regiões que tem mata ciliar, muito isso aqui e tal, sempre tem mais chuva. E é verdade, eu fui olhar isso daí depois, parece que eu estou falando aqui o óbvio, mas quando eu cheguei lá nessa situação em Bagé, o campo nativo do Rio Grande do Sul é um bioma que não tem árvore. A árvore que você vê são árvores plantadas, não existe árvore, né? E é por causa disso. Então, você falou da... Você já parou para pensar que aqui nós estamos falando de uma baita de uma biodiversidade, em termos de plantas, num lugar que não chove. E talvez esse seja o bonito por trás do campo nativo dele estar permanecendo ali por essa resiliência que foi feito, de repente, o teste lá. Então, eu fiz essa analogia aqui que você... Cara, 62 espécies por metro quadrado é um negócio absurdo, entendeu? E eu tive a oportunidade, a Janaína conheceu o Danilo, acho que você conhece o Danilo Santana lá da Embrapa, né? O Danilo esteve na fazenda e eu falei, cara, eu irriguei aquele troço, aquele campo nativo com pivô central e botando nitrogênio. E o troço respondeu pra caramba, né? Então, só que claro, né, André? Permanecer, eu tô falando dessa experiência, então eu quero falar do tipo. O que que aconteceu? A florística mudou. Por que que mudou? Porque prevaleceu com aquelas doses maiores de nitrogênio, gramíneas responsivas de verão mais do que as outras. Apesar de que o que aconteceu e aí é que eu queria que você tentasse... Mas na nossa visão ali, eu não tinha, não estava nem perto do estudo que você estava fazendo, foi só uma questão visual, as plantas do nativo... de outono, aumentado. Começa a vir. E aí, então, assim, você fala, sumiu a florística, diminuiu ali do verão, claro, mas isso foi por causa do nitrogênio, mas depois houve uma inversão, mas, assim, bem nítida, né? Então, você vê aqui o campo, nós estamos falando de várias plantas, estamos falando de falta de chuva, então, essa era a primeira coisa que eu ia te falar aí para você, de repente, fazer uma correlação com o que você está fazendo aí.
De certa forma, assim, quando a gente procura fazer até uma distinção de nomenclatura, né? Quando a gente fala em pasto biodiverso, a gente usa essa expressão para justamente não confundir com pasto natural, nativo, né? Porque se a gente fala. O que a gente tem, na verdade, é a construção agronômica de pastos mais diversos, né? Não é um pasto natural, naturalmente diverso, né? Mas sim, acho que é isso mesmo, Felipe. A gente tem assim experiência aqui também com campo nativo, assim, e quando você adiciona fertilidade a esses solos, você começa a ter a prevalência de espécies que melhores, tipo pásculo, por exemplo, começa a aparecer mais, né? Você começa a ter incidência de plantas de inverno que não vinham, porque elas são mais exigentes normalmente, né? Você tenta de pásculo. Então, exatamente. Aqui, a nossa realidade, nós temos outros tipos de campo que tem predomínio de antropógon, por exemplo. Não o gaianos, mas os laterales, que é o capim caninha. Sim, o caninha. Que a gente chama aqui. Aqui tem esses campos com predomínio de caninha, por exemplo, em que a gente faz experimentos, ele é 60% a 70% da composição. A gente tem 80, 90 espécies, mas 8 espécies respondem por 90% da massa, por exemplo. Exatamente. Né? Então, a gente tenta fazer, do ponto de vista agronômico, uma maneira de mimetizar um pouquinho dessa diversidade que se encontra nessas passagens naturais para se ter o benefício disso, né? E como você falou, uma resistência, por exemplo, à seca, né? Que é uma coisa que você acaba... Agora, no mundo tropical, assim, a experiência que a gente teve lá em Campo Grande... ela foi um pouco diferente, né? Porque a gente não tinha quer dizer, a gente tinha um monocultivo para comparar, mas só um, né? O que a gente fez lá? A gente pegou o Zuri, né? A gente pegou o Xaraés e o Paiaguás. Então, são plantas que têm arquiteturas diferentes, né? Então, lá, o que a gente usou? Uma estratégia de altura de entrada mais baixa... um pouquinho mais baixa que é normalmente recomendada para o Zuri, caso você usasse o critério de interceptação de luz como critério, né? Então, a gente entrava no Zuri com ele com 70 centímetros, né? E tinha Xaraés e Paiaguás. Com 2 anos de experimento, que a gente tocou lá, o Paiaguás sumiu. Ele não deu conta de ficar. Então, só ficou o Zuri compondo 70% do pasto e os outros 30% era o Xaraés. Nos 2 anos. Né? Acho que o Guga segue avaliando isso lá, faz tempo que eu não falo com ele. E a gente não conseguiu, a pandemia acabou cortando os planos de seguir assim com o projeto por lá para enviar aluno, né? Mas o que a gente observou nesses experimentos, a gente tinha 2 misturas, né? Uma que era Zuri, Xaraés, Paraguai, a outra que era Quênia, Marandu e Decumbis, né? A Decumbis também sumiu. Ficou só o Quênia com o Marandu, né? E em ambos, o pânico compôs 60%, 70% da massa e a Brachiaris os 30%. E a gente manejava sempre um pouquinho mais baixo que o recomendado com a luz como critério, para não haver excesso de sombra, né? Essas duas espécies, desses dois exemplos que você falou, são, nos dois... elas não foram penalizadas e sumiram porque a altura máxima de entrada delas era muito menor do que a altura da... Isso. Foi importante. E a fertilidade também, né? Vocês estavam respeitando a fertilidade de quem? Do pânico? Do pânico. Então, verdade, o pânico tomou conta. Mas o interessante, assim, que a braquiária conseguiu, de certa forma, ocupar os espaços entre toceiras E como a gente usava o critério para o pânico, tanto da entrada quanto da saída, obviamente que o animal exercia a preferência dele, mas uma hora ele era forçado no pânico, porque a gente tinha que chegar na altura dele. Né? Então ele tinha que baixar o pânico. Né? E é claro que isso, em algum momento, alguém sofreu com isso. Então isso foi um aprendizado assim, muito grande, porque a gente aprendeu com essa história lá de Campo Grande, que assim... associar plantas que são arquiteturalmente muito distintas é muito complexo. Assim, não é uma... André, mas aí você me permite, o pessoal até às vezes nem gosta, o pessoal agora reclama que eu interrompo o que vocês estão falando, mas é que é para pegar a linha de raciocínio. Você falou assim, associar plantas que têm essa arquitetura muito distinta é mais difícil.
Mas eu penso que talvez esse tenha que ser o objetivo. Porque, por exemplo, você tem uma planta entolcerada como o Kenia Uzuri, o que você precisa, que é o nosso maior prejuízo, é justamente preencher os espaços vazios para evitar uma erosão, para evitar a invasão de plantas, né, com plantas daninhas e tudo mais. Então, eu acho que a gente precisa uma solução para justamente esse problema. Né? Então, aí eu estou brincando aqui na minha cabeça, que você falou assim, ah, consorciou o Uzuri com a Xaraés. Eu falei, ele consorciou dois pânicos, né? Que como diz o Moacir Dias Filho, a Xaraés é uma braquiária que queria ser pânico, ela que não sabe, exato, né? Ninguém contou para ela que ela é pânico, né? Porque ela tem um comportamento de pânico, né? Ela é uma abusadinha e acha que é pânico. Né? Então, por exemplo, o que eu acho? A Decumbens ali fecharia esses espaços vazios, né? Que o Uzuri deixou. Né? Só que, por algum motivo, o Uzuri acabou sombreando mais, ele acaba sendo mais rejeitado. É incrível isso, né? Essa questão da preferência do animal. Quando você tem o pânico e a braquiária, existe essa preferência do animal pela braquiária. Existe. E eu observei que isso acontece em qualquer cultivar. E agora, você me falando isso, eu estou começando a achar que acontece com as espécies. Se eu tenho uma Xaraés ali, né, consorciada com uma Decumbens, o gado vai ferir a Decumbens. É engraçado, então, mas... do que a Xaraés, principalmente que se a Xaraés passar, né? E eu estou falando do manejo, sim, que está mais alto. Sim. Você falou da Xaraés com pânico. Você pega o atributo funcional de Xaraés e pânico, você segrega essas duas plantas no mesmo lado de uma ordenada. No mesmo lado. Na coluna, elas são, você plantas, coloca elas igualzinhas ali, né? É. A Xaraés é braquiária por descuido, né? Exatamente. Assim como o Maçai é pânico por descuido, que Maçai é braquiária. É braquiária, exato. Mas não, quando eu falo do desafio, eu não estou dizendo assim... Veja, ao final de 2 anos de experimento, estava lá o Uzuri com o Xaraés. Eles ficaram juntos. O que eu estou dizendo é que o desafio... é que quando essas arquiteturas são muito diferentes, o desafio é encontrar as plantas que sejam compatíveis para isso. Exatamente. E isso. Como criar os critérios de manejo. Porque daí... veja, um pânico... A não ser que você vá usar um aruana de porte baixo para tentar associar com um marandu, talvez, por exemplo, assim, pensar uma. Estou pensando em algumas coisas aqui do nada agora, assim, aleatórias, mas você pega um Mombasa, Zuri, próprio Quênia, que apesar de ser um pouquinho mais baixo que esses dois também, uma planta de porte mais alto, você encontrar plantas que sejam compatíveis, que consigam. Veja. Para ter pânico, você tem que ter fertilidade. Sim. Né? Então, tendo fertilidade, o pânico cresce rápido, mas quem vai ocupar esses espaços também vai crescer rápido. Então, você tem que ter uma estratégia de manejo aí muito, muito interessante, muito inteligente, porque a planta que ocupa os espaços entre as toceiras, a chance dela passar, né? Dependendo do manejo que você faz. E aí, depois, se o pânico está na jogada. Né? Essa experiência de parece que o Uzuri com o Xaraés, eles apresentaram uma certa compatibilidade. Assim como o Quênia com o Marandu. Né? Agora, se eu me perguntar, será que teria como colocar mais alguma coisa nesse meio para a gente tornar mais diverso ainda? Eu não sei, eu não consigo imaginar nesse momento, sabe? Uma outra planta. Talvez tenha que começar a se poder pensar agora em uma leguminosa no meio dessas duas. Sim. Uma um amendoim forrageiro, que aí é menos sensível, né? Ele é muito menos sensível essa questão do sombreamento, porque essa é 3, então a gente pode trabalhar, né, com um pouco mais de sombra por causa do metabolismo, né? Eu tenho umas fotos aqui maravilhosas de amendoim embaixo mesmo, assim, né? Quando eu falo embaixo, é embaixo mesmo, de toceira de capim-elefante. Sabe? E ele fica muito bem ali, né? Então, eu acho que o amendoim é uma planta que poderia explorar, apesar de ter um estabelecimento lento, a gente tem que ter uma estratégia boa também de estabelecimento, né? Talvez estabelecer ele primeiro, por exemplo, né? Tem que pensar em como estabelecer isso, né? Porque ele é lento, né? Então, mas é uma planta que me parece muito interessante estar associada aí com um pânico bem escolhido, com uma braquiária bem escolhida, sabe? Eu acho que esse pode ser o caminho. Esse capim-elefante que você tem nas fotos aí, ele é um capim-elefante para quê? Para pastejo, para corte, para capineira? É o curumi. É o curumi, para pastejo, então. Muita gente está utilizando esse consórcio, viu, André? Eu tenho recebido muitos relatos de produtores em diversas regiões do Brasil consorciando curumi com amendoim forrageiro, com excelentes resultados. André, se me permite, Felipe, claro, vou fazer umas perguntas aqui, que está chegando bastante pergunta.
Essa pergunta aqui é do professor Nilma. Professor, um grande abraço. Eu queria fazer um parênteses para vocês aqui, pessoal. O professor Nilma é uma pessoa porque eu tenho muito carinho. Ele sempre me incentivou muito, sabe, André? A estar aqui nas redes sociais. Ele começou com o canal Agro Verdades no YouTube. Né? Ele é o primeiro blogueiro assim, da zootecnia, da nossa área aí de produção animal que eu conheci, que traz informação séria. Porque a gente tem um monte de gente aí, né, André? A gente conversava sobre isso antes da live, né? Que a gente tem muita desinformação na internet, né? Então, o professor Nilma, ele chega para trazer informação, então ele é uma grande inspiração para mim aqui nas redes sociais e ele me apoia muito, assim, é muito bacana, falo com ele semanalmente. Obrigada, professor. Na prática, os produtores fazem muito esse tipo de mistura, mas as pastagens desaparecem. Não seria um indicativo da dificuldade de se implementar essa prática? Será que ele está dizendo do pânico imobiliário? Não, ele estava falando de antes, da mistura lá de qualquer mistura. Ele estava falando. Foi quando essa pergunta veio. Professor, esclarece para a gente aí qual o momento exato que você fez a pergunta. Por isso que às vezes a gente tem que pegar o ritmo aqui, pessoal, e botar a pergunta na hora que aparece. Mas não é agora desse do Guga, não. Ah, era dos seus lá. Ah, tá. Então, bom, essas estratégias que a gente usou para manejar, por exemplo, essas associações aqui, elas têm funcionado para manter, por exemplo, muito bem o TIF do Kikuyu, isso está bem legal, né? E as leguminosas, evidentemente, elas são bastante sensíveis a essas alturas, as metas de altura, mas também à adubação, ao nitrogênio. Então, assim, quando eu penso que um pasto desse pode desaparecer a associação, eu fico mais pensando, muitas vezes, se às vezes, as práticas de manejo que são implementadas, elas não estão sendo eventualmente inadequadas, né? Eventualmente. Olha que interessante, Naina, né? A gente está aqui preocupado com manejo, né? Que é uma preocupação que a gente tem hoje, e nesse último congresso que teve lá na França, que teve uma palestra sobre diversidade, porque lá eles fazem muitos trabalhos, mas eles não fazem manejo, eles comparam as misturas com os monocultivos, e não tem um manejo testado, né? Então eles avaliam por períodos curtos de tempo, e se o pasto some, eles implantam de novo, é tudo por semente, é fácil, enfim. Mas numa palestra que foi bem interessante, que foi feita lá por um suíço, o Andreas Lucher, que trabalha bastante com isso, ele ao final da palestra ele disse o seguinte: olha, uma das coisas que a gente precisa fazer, e isso falando para o europeu, que já faz esse tipo de pesquisa há muitos anos, e ele falou assim, uma coisa que a gente tem que começar a fazer é começar a testar manejo dessas misturas. Por quê? Porque a gente está implantando isso, comparando com monocultivo, e a gente... Mas qual é o manejo, tanto do pastejo quanto de adubação, em que eu favoreço essa persistência, por exemplo, num prazo maior? Né? Porque eles também, apesar de estudarem muito, eles também têm essas dúvidas. Se eles têm essa dúvida, a gente aqui, então, que está engatinhando, né? É um desafio maior ainda, sabe? Eu estou dizendo um exemplo, assim, com o Zuri, com o Xaraés, o Sila está lá com o Andropogo, com o Maçai, com o Piatã, né? Assim, são coisas muito seminais, é muito, muito pouco ainda, sabe? E quantas não estão, né, André? Quantas tem que não estão? Quantas combinações nós poderíamos testar, fazer, embora algumas a gente já tenha visto algum resultado no campo? Realmente, a ciência ela é muito instigante nesse sentido, né? Essa pergunta do professor Nilma ela é espetacular, assim, e da mesma maneira que ela é desafiadora para a gente responder, né? Eu não me atreveria, assim, a gente pode ficar aqui conversando, né, por muito tempo, conjecturando sobre o porquê, às vezes, elas somem, né? Então, a gente percebe que, por exemplo, quer ver, uma planta um pouquinho mais arbustivazinha, vamos pegar uma alfafa, por exemplo. Se você quer fazer meta de altura de entrada numa associação que tem alfafa, que tem cornichão, que tem estilosantes, e querer fazer manejo de alta frequência e baixo, essa planta não aguenta. Você vai ter problema de persistência. Claro. Então, né? Então, talvez o manejo para manter essa planta ali tenha que mudar um pouquinho. Mas para mudar um pouquinho, não pode ser um manejo em que você deixa a gramínea passar, porque senão você perde... O que ela perde o bonde, as metas de manejo dela. Então, assim, é tudo muito desafiador, né? Aqui eu acho que a gente encontrou um cenário bastante interessante
com o tífto manejado em um limite de 23 centímetros, junto com o quicuio, e que a gente conseguiu preservar as leguminosas que a gente queria, numa proporção ali de uns 15% na área, o que não é o ideal, mas já é bom, é bacana, é bom, né? E a gente tem que estender agora o que a gente vai aprendendo para o mundo essencialmente tropical, né? Que aí você tem também muitos desafios, mas você tem muitas oportunidades, porque a diversidade de arquiteturas, de espécies e cultivares que você tem no ambiente tropical é muito maior. Então, a dificuldade de manejo do mundo tropical, ela é maior. Exatamente. Mesmo no monocultivo. Exatamente. Né? Não tem comparação, né? na taxa de crescimento, no alongamento, de como. Não é? A gente tem que controlar coisas que as plantas de clima temperado, a gente não precisa controlar nelas. Né? Mas, a gente ganha na produção, mas a gente perdeu um ponto para a gente. A nossa flexibilidade, ele é mais curta, né, André? Muito mais fácil. Muito menor. Viu, André? Eu estava pensando aqui, ouvindo isso que você falou, tem duas coisas. Primeiro eu queria dar um recado. Eu estava lembrando disso do começo, Janaína. Fazenda não é campo experimental. Nunca foi. E não deve ser. Então, eu sempre ouvi assim, eu estou fazendo um teste aqui. É com qualquer coisa. É teste com isso, é teste com gado, é com sêmen, é com raça, é com pasto. É com então, mistura de capim? Então, eu queria deixar um recado, né? Que fazenda, a sua, proprietário, aqui, que está ouvindo, ela não é campo experimental. E você pode pagar muito caro por isso. O que nós estamos fazendo é trazendo as ideias de trabalhos, de experimentos, que talvez um dos números mais bonitos que o André possa trazer um trabalho dele depois de 10 anos, e eu aprendi isso com o Sila na Exalc uma vez, é que nada disso funciona. Quer dizer, possa vir a não funcionar. Né? Então, para quê? Para ele poder chegar lá na frente e falar assim, olha, estudei 10 anos esse troço, isso que não funciona. Né? Eu lembro eu não estou afirmando isso, eu estou supondo isso. A gente fazia aquele trabalho lá nosso, lá com o Tifton, né, André? E aí as alturas eram de 5, 10, 15, 20, né? De que a gente tinha que manter o passo, Janaína. E aí um dia eu cheguei para o Sei, eu conheço esse trabalho. O de 5 é uma bosta, porque esse número não presta, isso aqui, os bichos não ganham peso, não sei o que ele falou, mas esse aqui é um número bonito, porque daí você vai falar para o produtor, ó, não maneja com 5, porque essa é a certeza que eu tenho. Foi aí que me abriu muito mais a dinâmica do que se faz dentro de uma universidade em termos de geração de valor e de dados. Então, eu quero deixar esse recado, porque senão o cara vai falar assim, eu ouvi lá falar que isso, que aquilo, isso aqui, então vou fazer. Não. Não, a tua fazenda não é campo experimental. Esse é o recado que eu queria dar. A outra coisa, André, fazer uma analogia um pouco com essa proximidade de espécies de inverno, vou pegar a porção sul, mas extrapolando isso, nosso público aqui vai de tudo quanto é canto. Né? Faz sentido a gente pensar que as aveias... Apesar da arquitetura do azevém ser um pouco diferente das aveias, da aveia branca e a preta, ela tem diferença, mas se você olha mais ou menos assim, não são diferenças muito grandes. Será extremas? Diferença tem, mas extremas. Você tem alguma linha de pensar que, além de eu testar plantas de arquitetura agora lá para cima, trópico, né? Que são bastante diferentes, eu também fazer um teste, uma pesquisa com plantas que são muito iguais ou mais parecidas do ponto de vista de persistência, estou pensando, né? Então, braquiárias muito próximas ou pânicos muito próximos entre eles e não um pânico com não sei o quê e papapá. Sabe o que eu estou percebendo? Que eu acho que o pasto está nos dando a seguinte informação. Olha, meu, eu não vou conseguir ficar aqui na minha altura de manejo, com o outro que tem uma altura maior, que eu vou subir. Assim, aparentemente, me parece que é isso que o pasto está falando. Então, a minha pergunta, né? Se a gente fosse para mix de plantas mais próximas, estou falando das tropicais, fazendo uma analogia com a temperada, você acha que a gente teria persistência maior? Eu acho que é um caminho de pesquisa. E você falou um troço super importante, Felipe, antes de entrar nessa discussão, que a ciência, eu vejo ela dessa maneira, assim, eu acho que a gente não procura exatamente
na ciência o que você deve fazer, mas às vezes muito importante, às vezes muito mais importante, é depois de tanto pesquisar, você poder fazer para a pessoa o que ele não deve fazer. Não deve fazer, exatamente. Isso é tão importante quanto descobrir muitas vezes o que você deve fazer, né? Mas não faça isso, porque isso não funciona, né? Exatamente. E, sim, Felipe, eu acho que esse é um caminho. Esse é um caminho possível e necessário. Só que para a gente identificar associar assim, espécies que sejam iguais, aí agora vamos pensar não iguais do ponto de vista funcional, tá? Por quê? Porque se elas forem muito iguais, assim, como é que eu vou dizer? Do ponto de vista ecológico, e para quem... Isso que eu ia perguntar. Ecologicamente, eu não sei por que a gente ganharia isso, Felipe. Ecologicamente, para quem está nos assistindo, nos ouvindo, assim, um dos marcadores mais importantes que a gente usa na ecologia para separar espécies do ponto de vista de função ecológica é um caractere chamado área foliar específica, que é a quantidade de gramas de matéria seca que você tem numa planta em 1 cm² de folha. Né? Ou melhor, o inverso disso, que é quantos centímetros quadrados você tem em 1 grama de matéria seca na folha, né? Essa é a área foliar específica. Esse é um marcador ecológico mais tradicional, junto com o teor de matéria seca na folha, para separar espécies que são funcionalmente diferentes. Então, assim, manter duas plantas muito iguais do ponto de vista ecológico, além de ser mais difícil, e aqui, de novo, vou me permitir a gente ter que entrar um pouquinho na ecologia, porque tem um princípio na ecologia que chama-se princípio da similaridade limitante, que para a gente tentar abrandar o conceito, diz mais ou menos o seguinte, é muito mais fácil, do ponto de vista ecológico, eu promover coexistência de espécies que são diferentes, quando elas são diferentes entre si. A coexistência de espécies muito iguais dentro do mesmo espectro ecológico, ela é mais difícil, né? Ela é mais complexa. Então, assim, então eu acho que sim, Felipe, que um caminho é a gente buscar espécies que sejam de arquiteturas similares. Mas aí, acho que seria muito interessante a gente, pegando um gancho num outro tema que a gente tem pesquisado, que é a parte de flexibilidade do manejo, é a gente fazer o seguinte, bom, tem uma planta que o limite superior de uso dela, usando a luz como critério, é de, por exemplo, sei lá, vamos pegar aí... A gente está com o curumi fazendo um projeto assim agora aqui. O curumi é mais ou menos 80 centímetros, mais ou menos. Então, esse é o limite superior dele. Eu não posso ir além dessa altura. Mas a pergunta é, qual é o limite inferior? Qual é o limite que eu posso reduzir a altura de entrada sem penalizar o potencial produtivo da planta nem a sua persistência? Né? Com braquiária, com quicuio, com tangola, a gente já descobriu que o limite inferior da altura está mais ou menos em torno de 65% da altura equivalente àquela que você tem quando você usa luz como critério. Então, por exemplo, braquiária brisanta, 25 centímetros. O Silo fez o experimento lá, que ele viu que de 16 a 25 de entrada, a produção é a mesma. Né? Tem impactos isso do ponto de vista produtivo, tá? A gente pode, em outro momento, outra live, outra conversa dessa, falar, porque se entrar com 16, você vai penalizar desempenho, por exemplo. Né? André, parênteses aqui, eu fiz um experimento desse aqui com Mombasa, minha estudante, Rafaela, minha estudante de mestrado, nós fizemos experimentos em gado de leite, entrando no Mombasa com 90 e entrando com 80, né? Então, o 90 ficou ali em torno de 90, 92, com aquela, né, com o desvio padrão ali, e a gente estava entrando com 78, 80 no de 80. A produção de forragem foi menor no de 80, mas a minha produção de leite, ela aumentou leite consideravelmente. Certo. Porque pegou um pouco, exatamente, um pouco melhor, né? E o que aconteceu? A minha produção por área, ela aumentou porque eu rodei mais rápido. Certo. Então, a flexibilidade do Mombasa também, assim, e a gente está fazendo isso agora aqui com o Tamani. Legal. E está indo para o mesmo caminho. Uhum. Só para fazer um parênteses aí, para falar que a gente também tem testado isso aqui com resultados bastante promissores. Ah, legal. Então, por que eu digo isso? Porque a partir do momento que você identifica qual é o tamanho dessas flexibilidades e que você não coloca em risco a persistência da planta, você consegue criar amplitudes de manejo.
em que você sabe que a planta em monocultivo não está em risco. Então, por exemplo, eu sei que eu não coloco em risco a persistência do curumi se eu fizer alturas de entrada dele, com certeza que vão aí de 65 centímetros até 80. Então, se eu identificar esses limites para as plantas, eu consigo encontrar compatibilidades arquiteturais dentro do limite em que elas não perdem vigor. Em outras palavras, por exemplo, vamos pegar um aruana, que é com 30, por exemplo. Se ele tivesse mesmo tamanho de flexibilidade, isso significa que eu poderia entrar ele, manejar ele com 20, 22 centímetros até 30, ele não perderia potencial de produção, teoricamente. Né? E eu poderia, então, portanto, com esse conhecimento sobre essa planta, tentar pensar numa possibilidade de associar ela com, por exemplo, uma planta que está nos 22 centímetros, por exemplo, que não perderia potencial produtivo, com braquiária, por exemplo. Eu não sei se é uma mistura possível, eu só estou pensando alto, tá? Mas a lógica por trás desse raciocínio é o seguinte, é explorar os limites de flexibilidade que as plantas têm para tentar torná-las compatíveis do ponto de vista de arquitetura, para encontrar, sim, Felipe, alturas em que elas se sobreponham às alturas dela. E é claro, eu tenho que excluir, obviamente, desse cenário, se eu não for pensar em arquitetura, um Mombassa junto com uma planta muito baixinha, por exemplo, quando isso não for o objetivo, né? Mas, por exemplo, foi exatamente o que o Sila acabou fazendo em Piracicaba. Veja que a altura do Andropogon é de 50 centímetros de entrada, mais ou menos. Isso. Ele está usando ele lá com 30. Por quê? Porque 30 está dentro de 30, 50, é uma amplitude que ele não perde potencial produtivo. Sim. Assim como está no limite dele inferior. Então, ele manejando com 30 centímetros, ele compatibiliza Andropogon, Massai e Piatã, porque ela se sobrepõe os limites dela de altura em que a produção delas individualmente não são penalizadas. Então, acho que essa é a reflexão para a gente pensar em que plantas são candidatas ou são elegíveis a comporem essas associações. Legal, eu não tinha pensado, André, nessa linha, mas sabe por que eu falei, Janaína, das parecidas? Esse negócio da biodiversidade de arquitetura bem diferente é legal. Porque essas, voltando nas de inverno, que tem esse período curto de avaliação, mesmo assim, existe... as produções são diferentes do ponto de vista de uma mais precoce, uma mais tardia, mesmo que num período mais curto, né? Quando a gente vê que você está estudando, a gente estudou já um monte de planta forrageira e várias ainda, né? Lembra daquilo de que se a gente ajusta sempre pela altura da interceptação, o pasto que estava sendo deixado mais alto contra aquele que estava manejando certo, não era nem só isso que a Janaína falou agora da produção das vacas do 90 contra 80, mas estender um pouco mais aquela produção dentro da estacionalidade de produção ali para, tipo, eu posso ter uma curva mais chata, mas o pasto anda mais dentro de um período maior se estendendo, que isso para mim é muito legal, né? E quando a gente estuda isso, André, eu verifico também que nas tropicais, por isso que eu fiz essa analogia com essas, vamos supor, braquiárias parecidas, vamos dizer assim, que também entre elas nós temos esse caráter, vamos dizer assim, mais precoce ou mais normal e mais tardia, né? Normalmente tem, até porque elas têm, não são todas manejadas na mesma altura. Por isso que eu fiz esse raciocínio de eventualmente ir para esse lado de pesquisa também. Eu acho que é uma avenida mesmo aí. Há uma avenida, sabe? Tu estava lendo ali. Há uma avenida aí para a gente explorar, sabe, Felipe? Nesse mundo tropical, que ele é mais complexo mesmo. É. Porque se você errar o manejo para cima de plantas como mombassa, elefante, isso aqui, depois você complicou tudo, né? Acabou sua paz. Aí tira a tragédia, né?
Então, você tem que ter esse cuidado no monocultivo, imagina quando se associa, né? Eu acho que enquanto estavam falando, e também eu vi um comentário rápido do Carlos Maurício, um abração para o Carlos Maurício. Ah, isso! Um abração, né, para o Carlos Maurício. Eu fico assim, eu fico tão feliz, assim, sabe, os colegas sempre apoiando aqui o Forja de Cultura e Pastagem, isso é muito gostoso, gente. Vocês me dão um ânimo danado, porque eu sei que eu estou respaldada. Os produtores que estão nos ouvindo aqui, o doutor Carlos Maurício, ele é pesquisador, na da Embrapa, já tem live com ele também aqui, lá no Acre. Aliás, eu tô indo aí, né, Carlos Maurício? Eu tô com viagem marcada para o Acre aí em novembro, para ficar um tempo com vocês aí rodando o Acre. E eu fico muito feliz, sabe, André, porque eu me sinto muito respaldada, né, por essas pessoas que estão aqui ajudando a gente, né, a construir essa discussão. Né? Não, então, isso é muito boa, gostoso. Né? Só gente boa, Carlos Maurício, tem o maior respeito para ele, um abraço para ele, é um trabalho belíssimo lá com. Na Embrapa, no Acre, assim, uns trabalhos maravilhosos com amendoim, enfim. E o que ele coloca ali, enquanto vocês estavam falando, acontece muito mesmo. Acho que a gente tem, no mundo aí real de campo, no mundo tropical, acontecendo misturas que às vezes não estavam previstas, imprevisíveis, que veio junto com semente, o cara sobressemeou alguma coisa em cima de uma coisa, não tirou direito, ou apareceu com invasor, não sei o quê. Você tem mais mistura do que a gente pensa por aí acontecendo. Agora, o que nos falta ainda, eu acho, que é pegar essas experiências, isso que ocorre, que se vê no campo, que se vê na fazenda, que acontece, e aí entender por que que acontece. Porque na hora que você entende por que acontece, você consegue tornar aquilo reprodutível. Né? Enquanto você não entender por que está acontecendo, você não consegue dizer a razão da coexistência. Né? Então, muito, muito interessante. Mas eu acho que, assim, nós temos uma avenida nesse mundo tropical. Se no mundo de clima temperado se está discutindo agora os manejos, e eles fazem isso há tantos anos, pelo menos há 15 anos, assim, 15 anos, assim, que se acentuaram os trabalhos, pelo menos, né? Que a gente vê mais frequência, né? Isso ser, inclusive, tema de uma sessão inteira de um congresso europeu. Então, assim, e eles estão preocupados agora com o manejo. Imagina a gente que tá numa discussão ainda inicial sobre isso, bem embrionária, né? Sobre que espécies que seriam candidatas a compor essa mistura. Veja só, nós temos uma diversidade gigantesca, né? A gente tem plantas... uma diversidade, André, que a tendência é que aumente, porque a gente tem visto que não só a Embrapa hoje, mas empresas privadas têm feito trabalho de melhoramento genético de forrageiras tropicais. A gente está com uma série de plantas novas chegando no mercado anualmente. Então, essa diversidade de plantas que nós vamos ter aí, ela tende a aumentar, né? Nós vamos ter outras opções. Quem sabe daqui a uns anos, né, a gente vai rever essa live daqui a não sei quanto tempo e a gente já vai estar já vendo essas plantas sendo melhoradas, já casadas, né, André? Quem sabe? Você pega, né? Você tem no mundo tropical C4, páspalo, super rasteiro, super baixinho, rizoma, estolão, não sei o quê, cespitoso, formador de toceira. Quer dizer, planta que você maneja com 15, com 18 dias, planta que você maneja com 1 metro, que é o caso do Camerun. Então você tem um absurdo de diversidades, não só de altura, de arquitetura, mas do ponto de vista funcional. É planta que tem rizoma, planta que tem rizoma, planta que tem estolão, não tem estolão, planta que forma toceira, planta que não forma toceira. Então, assim, no mundo do clima temperado, isso não é tão assim. As possibilidades são muito mais restritas, né? As plantas são mais parecidas, né? Então, não você tem aquela lá... dominância, né? Não vai ter aquela dominância, aquela preferência absurda, né? Porque as plantas têm um valor nutricional... Porque o que acontece? A planta no tropical, e você me corrige, André, se eu estiver errado, ela tem uma tendência a perder o valor nutritivo dela e, consequentemente, a qualidade, porque ela vai ser menos consumida, muito rapidamente. Então, se deu uma bobeada ali, ó, perdeu o valor nutricional. A planta de metabolismo C3, né, as plantas de clima temperado, elas perdem isso com mais tempo. Então, não dá nem tempo do galo falar, essa aqui tá piorzinha. Né? Não, aqui mas... não, aqui não é o negócio você bobeou 2 dias, o Mombasa já está com 1,40m, já dançou. Você pega um azefém assim, você maneja ele com 20, 20 e poucos centímetros, seria o ideal, né? Mas se você errar o manejo e ele for para 30, ele ainda está ótimo. Né? Tá, beleza, uma belezinha. André, experimenta deixar o marandu lá com os 40 dele, não deixar com 25, já piora bem o negócio. Ô, André,
Nesse manejo lá que você falou, voltando lá, que você estava no seu experimento que tinha as leguminosas, você observou, na época que tinha bem convívio com elas, mas que tinha boa produção das gramíneas, né? Os animais preteriram a leguminosa ou não? Não. Não, não houve nenhum preterimento por ninguém, nem pelo... Como elas compunham em torno de 15% do céu, elas estavam bem misturadas também, não era assim, não tinha... não tinha muita, não tinha separação espacial, né? Elas estavam muito, muito juntas, né? Então, no bocado, elas pegavam ali leguminosa, gramínea, não preteriram nada. Elas foram igualmente no cornichão, no trevo branco, e para quem não tem... O cornichão é uma planta mais aqui do sul, né? Mas ele tem um atributo super interessante aqui pra gente, né? Que ele tem muito tanino. Né? E o tanino, ele, de certa forma, ele dá uma complexada em proteína e acaba, de certa forma, fazendo passar essa proteína direto para o rumen, né? Então, você reduz o problema, eventualmente, com o sulpanismo, por exemplo. E ele joga uma produção um pouco mais para frente, né? É muito legal. Ele é mais tardio, né? Ele é muito interessante. Então, assim, o animal não preteriu, não teve preferência por nenhum, nem assim... inclusive, nesse experimento, uma das coisas que mais nos deixou assim, encantado de início foi ver o Tifton junto com o Kikuyu, que era uma coisa que a gente duvidava até da possibilidade. E a gente foi estudar essas duas plantas, porque elas são muito parecidas. Você olha assim, um perfil de Kikuyu e de Tifton, eles são muito parecidos. Bem parecido. São estoloníferos, implantados por mudas, tem um estabelecimento super parecido, muito parecido. Aí a gente foi tentar entender por que que eles estavam se dando tão bem juntos, coexistindo, se eles eram muito parecidos. A gente foi descobrir, na verdade, que eles são mais diferentes do que a gente pensa. E é por isso que eles estão juntos. Não é assim, não dá outra pincelada. Além de serem de espécies diferentes, o Tifton ele é um pouquinho mais conservador, que a gente chama, né? Ele tem um fluxo de tecidos um pouquinho mais lento. Ele tem uma duração, o Kikuyu é mais acelerado. Né? Uma persistência de folha maior, né, André? Exatamente. Então, a família é quase um stay green, vamos dizer assim. Exatamente. Eles são mais diferentes do que parece. Né? E isso, como eu disse para vocês, se a gente traz a ecologia para esse nosso mundo, a ecologia vai dizer para a gente que como os diferentes são melhores de coexistir, ou são mais fáceis de coexistir, esse é um dos conceitos bem bacanas que a gente pode manter, sabe, gente, para poder pensar, inclusive, na estruturação de associações de clima tropical. Que é de pensar plantas que sejam ligeiramente diferentes ou diferentes, porque a chance de dar certo é maior. Né? André, eu ia fazer, Janaína, só mais uma pergunta aqui, que acho que depois a gente podia passar para o pessoal. Né? Isso. André, de novo, cara, fazendo uma pequena analogia com as de inverno, porque assim, a gente vê que os grandes mix que deram, assim, startaram, foram com as plantas de clima de inverno, né, das temperadas. Você vê aqui, ó, eu planto há muitos anos aveia branca com preta com azevém, tudo junto, né? E assim, elas têm curvas de produção, já, né? A branca explode que já vem na hora, depois vem a preta, agora tem uma que chama ucraniana, mas não pode falar que é ucraniana, tá, André? Não pode falar esse nome. E aí, não é por causa de guerra nem nada, mas não pode. E o azevém bem mais tardio. A gente está falando que a Xaraes é uma braquiária que acho que é pânico, mas o azevém não é uma planta de inverno. Né? O azevém é uma planta de primavera. Ele está lá no inverno, ele não sabe nem por quê. Né? Então, André, o que eu queria fazer a seguinte pergunta para ti, e a gente consegue escalonar isso, mas tem uma visão campeira do pessoal que eles falam aqui, e quando eu planto aveia com azevém, a aveia atrapalha o azevém. Olha a observação de campo, ela atrapalha. Na verdade, ela não atrapalha, tudo germina, mas é que a outra é mais tardia mesmo. Mas a visão é essa, né? Quando você... Não sei se você observou isso alguma coisa. Quando foi feito o estabelecimento de áreas? Vamos dizer, vamos partir agora lá para trás, eu vou fazer uma área. Se eu estivesse plantando uma área com todos esses mix. Dentro desse tempo de germinação,
ou de convívio enquanto essas plantas estão, né, criando essa arquitetura, aquela fase lag, até chegar numa log de crescimento e estabelecer, ali você não acha que pode ter também uma competição que gera um alto de desbaste muito grande e que gera um, depois um stand já com um comportamento diferente do que você imaginava? Sem dúvida, Felipe. Assim, principalmente se você pensar a espécie que estabelece muito lentamente, né? Que é o caso, por exemplo, essas leguminosas que a gente planta, né? O trevo, ele vai melhorando ano a ano, né? O cornichão, ele tem um estabelecimento lento, até uma persistência, ele tem uma vida curta, né? É igual o trevo vermelho, assim, né? O trevo vermelho é uma planta de, como diz o Uruguai, de 3 primavera no máximo, né? Então, assim, dura, né? Então, aqui, para a gente poder implantar esse modelo que eu citei para vocês, essas 5 espécies, mais o azevém em plantio direto no inverno, a gente teve que pensar todo o primeiro ano apenas para estabelecer essa associação. Porque teve que ter manejo, teve que fazer manejo para a implantação, né? E não, não era manejo ainda do experimento, para os animais. É um ano para você pensar em estabelecer. Isso envolvia um pastejo severo, por exemplo, no outono, para poder fazer a implantação do trevo e do cornichão. Isso envolvia plantar o azevém, deixar ele sobressemear para tentar vir de ressemeadura natural no ano seguinte. Colocar no chão esse azevém para favorecer a vinda do tifto no verão seguinte, para daí sim começar. Então, eu acho que essas associações, elas demandam um tempo, que é um tempo diferente do estabelecimento, por exemplo, do monocultivo, que já, com que ele chega nas metas, já sai manejando tudo bem. Aqui não, aqui você tem que pensar no primeiro ano só para fazer essas coisas darem certo, né? Tem um manejo de implantação desses passos, né? Porque eles têm ritmos diferentes, né? Tem um outro passo que a gente tem aqui, que daí é só planta de inverno, né? Em que a gente, por exemplo, não aduba o verão, por exemplo, ou aduba muito pouco para dar chance da leguminosa aparecer, para daí eu construir o passo que eu quero. Eu acho que sim, acho que tem toda uma estrutura muito diferente, assim, de implantação, sabe? E no caso do azevém, já que você tocou nesse assunto também, Felipe, assim, o que a gente nota, você falou, tá perfeito, o azevém, a gente fala que é de inverno, mas não é nada de inverno, ele vai começar a dar as caras agora, né? Ele vai começar a dar as caras agora. E agora ele cresce com uma taxa de colonião. Exatamente, exatamente. E agora ninguém segura. Só que é interessante que você planta ele no outono. Né? Você planta ele no outono, lá na metade, maio, metade do outono. Então, até agora, ele é lento, muito lento. Só que uma coisa super interessante é o seguinte: como você faz uso da geada, de um pastejo muito severo para implantar ele direto lá no outono, se for fazer implantado sob uma cultura anterior? Num pasto perene. Em cima de um pasto perene. O que acontece? No estabelecimento dele, se você tem um período em que o inverno está um pouquinho, não está rigoroso, aquele espaço perene de verão ameaça um perfilhar também. Então, o que eu percebi, assim, isso é mais de observação, tá? Eu não tenho nenhum dado para vocês sobre isso. Eu precisaria investigar isso melhor no mundo experimental. É que a hora que você estabelece um pasto de inverno em cima do de verão, você precisa carregar um pouco mais numa adubação nitrogenada durante o perfilhamento inicial do azevém, porque existe sim uma competição dele com as perenes de inverno que ameaçam perfilhar quando tem uns veranicozinhos ali que não faz frio, em julho, junho, em que esse azevém está vindo, mas a planta tomou a geada, tomou passeio severo, mas se não vier inverno rigoroso, ela ameaça perfilhar, ela rouba nitrogênio no sistema do azevém também. Então, existe uma maneira também. Essa relação de carbono e nitrogênio fica invertida, aí o azevém não sabe nem o que ele tem que ver. O Danilo trabalha muito com isso, Janaína. Né? Ele defende muito isso, desse nitrogênio ali, para dar esse start. Né? Depois eu conto para você, André, uma passagem minha lá, uma dádiva agronômica em Magé, mas é exatamente isso que aconteceu. Mas essa de sobre semeadura, depois, lá no final, depois das,
das perguntas. Vamos só falar um pouquinho do Azevedo no TIF, então eu quero passar uma ideia. Ah, eu quero mandar um abraço para o Fernando. Fernando, eu nem sabia que o Fernando acompanhava a gente aqui. O Fernando fez uma live com o professor Nilmo lá do Água Verdades há uns dias atrás aí. E aí o professor Nilmo falou, a Janaína está aqui. Aí ele falou lá na live, eu acompanho a Janaína. E aí depois eu falei, gente, ele acompanha mesmo, tá aí. Ele trabalha com micro-organismos, né? Então, muito legal a live, eu aconselho todo mundo a assistir. Ele só fez um comentário que, né, com ganhos em termos de complexidade, né, os dados da microbiota do solo, que é a inserção das forrageiras C3 leguminosas nos trópicos, né? Perfeito. Muito bom. Aí eu vou passar umas perguntas rapidinho, André. Então, vamos no papum aqui. Você só responde rapidinho aí, se o que der, né? O que não der, tem que contextualizar. Na associação de braquiária com grama estrela, qual gado prefere mais? Eu não sei. Não sei dizer, Demar. Desculpa, eu não saberia. Assim, ele... Eu acho que, assim, eu tendo a imaginar que ele vai na braquiária, né? Sim. A estrela, assim, é fácil passar, é manejar. Pensa, no... adora pular a cerca, né? Não, a grama estrela é um terror para manejar, assim. Você não consegue controlar aquele alongamento estolão dela, que ela vira um bará só. É uma santinês. Ela é uma santinês. Desse jeito. Então, eu tendo a acreditar que preferiria braquiária, mas é um chute, tá, Demar? Não é, eu não... Não tenho certeza. Não, na verdade, eu tenho observado aqui... Hoje, André, olha que coincidência. Eu coloquei hoje um rios em que é um capim estrela dominando um capim mombaça, né? Uhum. E tá indo. E aí eu ainda comento isso, falo assim, essa é uma planta que eu vejo dominar todo mundo, inclusive braquiária. Sim. Eu falei isso, tá lá no rios de hoje. E ainda bem que o André falou uma coisa que eu não tenho nada combinado aqui. É. Pergunta do Caio. André, nos seus experimentos acontece invasão de ervas? Sim. Com esse manejo de entrada mais baixo? Não, a gente tem planta daninha também em manejo baixo ou mais alto. A gente tem manejo mais baixo, um pouquinho mais de axonops, que é essa grama de jardim, né? Tem várias espécies de axonops, jesuíticos, enfim. Então, assim, isso acontece no manejo mais baixo, porque ele também é uma planta mais tipo a grama Mato Grosso, né? De grama forquilha, né? É uma planta mais rasteirinha. Mas também, eventualmente, nós temos que fazer controle de alguma coisa de guanchuma, que aparece também, né? Nos manejos mais altos, mas a gente tem língua de vaca. Né? E o problema desse espaço diverso está aí, né? Porque você não tem como controlar esse herbicida, né? Porque Se tem a luminosa ali, vai matar. Vai matar. Não dá para entrar com 2,4-D, não dá para entrar com um toro, não dá para entrar com nada. Então você tem. Esse é um outro aspecto importante, porque se você pôr leguminosa no sistema, aí você fica muito mais atado a soluções de controle de invasora com herbicida. Tem que ser mais com roçada ou. Né? Manual. Sulfato inchado. Eu queria o comentário do Paulo aqui, né? Que todas as pastagens nativas ou naturais, elas são muito biodiversas, né? A questão é que a gente está tão adaptado há séculos naquela condição que a gente ainda está engatinhando em como escolher as espécies e como manejá-las. É, concordo. E eu queria fazer um comentário, eu já fiz esse comentário também, né, nos stories uma vez, André. Se a gente for pensar no ambiente da África, né? Que são a origem, né? Que é a origem das plantas tropicais que a gente tem uma diversidade absurda. Mas tem uma coisa que eu gostaria de colocar, André, só para pensar mesmo, isso é uma opinião muito particular, tá? É minha. Não estudei sobre isso, nada assim, a fundo, para poder estar dizendo isso. Mas eu penso que o processo de coevolução dessas plantas junto, tudo junto ao mesmo tempo, ele está acompanhado, né, da coevolução com esses grandes herbívoros que dão a essa planta a resistência ao pisoteio. O que acontece nesse ambiente? Nesse ambiente a gente tem uma diversidade não só de plantas, mas também de animais, o que não acontece nos nossos sistemas pastoris. Isso deixa o sistema complexo. Porque, por exemplo, se passa uma zebra com hábito de pastejo, né, de labial, e ela vai pegar aquele extrato mais rasteiro e sobra um capim-elefante, inclusive de curiosidade, eu não sei se vocês sabem por que a gente chama o capim-elefante de elefante. Não é porque ele é grande. É porque a primeira vez que o coronel Napier viu, que quem viu, né, o capim-elefante pela primeira vez na África foi um coronel cubano chamado Napier, né? Por isso que a gente chama de capim-Napier. Então o coronel viu uma manada de elefantes pastejando aquele capim. E aí ficou capim do elefante é capim-elefante. Então talvez a zebra não vai pegar aquele capim, mas o elefante, ele não vai pegar um extrato mais baixo. Ele vai pegar aquele que ficou para trás, que a zebra negou, que o búfalo negou.
Então, se existe um mix de plantas forrageiras que estão bem adaptadas ali, existe também um mix de animais, o que não acontece nesses nossos sistemas. Né? Então, eu acho que a coisa é muito mais complexa do que a gente imagina. Ô, Janaína, aproveitando até que a Aline está aqui, ó. A Aline colocou no negócio dela, no pastejo ultradenso, o uso de vários tipos de animais, espécies de animais, lembra ela falando, né? Então, de cavalo, de ovinho, e tal, exatamente talvez para fazer esse tipo de compensação. É isso que você falou, Janaína, perfeito, porque assim, isso é mais uma... Assim, se você tem essa seleção milenar, né? Para plantas forrageiras, para tolerar a herbivoria, porque elas coevoluíram com herbívoros, veja que, então, a coexistência entre elas é possível, e também é possível a coexistência dos grandes herbívoros, porque eles ocupam nichos e têm escolhas e preferências por coisas que são diferentes. E é isso que favorece a coexistência, né? Exatamente. Então, o difícil, como o Paulo comentou, você tem isso no mundo natural, toda essa diversidade de flora e fauna, é como é que você agora tem que coloca essa diversidade de flora, mas não de fauna, para manejar ao mesmo tempo. Fixa o animal e não fixa a fauna. Exatamente, por isso que eu acho que aí é mais um fator que complica, entendeu? Eu acho que é complicado, gente, não é fácil não, mas nós vamos não, ter é um que... Assunto essa, assim. O serviço ecossistêmico dessa mistura, o serviço ecossistêmico da biodiversidade, ele é interessantíssimo. Uhum. No sentido de sistema radicular que vai operar em locais diferentes no solo, mas nem falamos sobre isso aqui, né, André? Mas isso é importantíssimo. Não, é. Muito. Né? Então, cada uma com a sua... Como a arquitetura da planta é diferente, a arquitetura do sistema radicular também é diferente, ela explora camadas diferentes, né? Tem forma diferente de utilizar, né, o espaço do solo. Né? Mas aí a gente ainda tem mais esse agravante, né? Mas eu acho que a gente está caminhando bem, né? Aqui no Brasil, com esses trabalhos aí do André, o pessoal que trabalha muito nos campos nativos também, né? No Sul, o professor Nabinger foi citado aqui várias vezes, o pessoal falando dos trabalhos que ele faz com adubação de campo nativo, entre outras coisas, né? E a gente está aí, a ciência ela é fluida, né, André? A ciência ela tem que caminhar, ela tem que percorrer esse caminho. Então a gente tem que buscar mesmo a melhor forma de fazer nossos sistemas de produção funcionar, né, para que a gente continue levando tecnologia para o produtor. A minha maior preocupação é quando as pessoas fazem isso aleatoriamente. Ah, não. Esse é o tipo de coisa que a gente precisa evitar. Então, o André está aqui para poder dizer o que o André disse, o que a gente tira de conclusão de tudo que foi dito pelo André. Estamos engatinhando. Não adianta a gente querer fazer as misturas mais mirabolantes e loucas, né, para a gente tentar buscar uma estratégia que a gente acha da nossa cabeça, que nem a tal da 3 toneladas de calcário. No Brasil existe um número mágico. Tudo quanto é lugar que você vai de norte a sul, o pessoal que não faz nada de solo joga 3 toneladas de calcário. Já viu isso, André? Normal. O Felipe joga 3, você e eu também. Cada um no seu ecossistema, com o seu tipo de solo, mas as 3 funcionam para todo mundo. Né? Então, a gente precisa esperar a ciência trazer para a gente informações mais seguras do que fazer ou como vocês destacaram, do que não fazer, né, André? Do que não fazer. E assim, isso é legal, assim, porque você, quando a gente estuda isso, não é que também a gente está, de forma alguma, eu acho assim que uma propriedade, uma fazenda, enfim, ela pode gerar sua diversidade interna, entendeu? Assim, você não está propondo diversidade, por exemplo, aqui, de aumentar a diversidade de um pasto e dizer que, ó, levantar uma bandeira, que isso tem que ser uma regra. Não. Você pode ter monocultivo, pode ter um outro pedaço do pasto que é mais diverso, um outro pedaço que é monocultivo. O planejamento, a estruturação da fazenda para pensar em como você planeja, tua orçamentação forrageira, tua distribuição de pasto, o que você vai ter aqui, o que você vai ter lá, isso contempla a existência de vários modelos dentro da própria fazenda. Né? Então, assim, o que a gente está fazendo, como a gente comentou, é estudando. Está estudando para ver o que é possível, o que não é possível, o que dá para fazer, o que não dá. Tem coisas que a gente já viu que não dá para fazer, tem coisas que dá para fazer. Né? Então, a gente está aqui um grande bate-papo sobre essas novas possibilidades. Para finalizar, então, aqui, ô Felipe, já pega o gancho para você falar o que você queria falar aí do Azevém com o Tifton, né? Qual é a melhor forrageira que se encaixa na sobressemeadura com aveia Azevém? Não, sabe, André, até esse era o comentário, porque o Azevém é um troço danado, né? E no caso do Tifton,
Você colocou uma... Meio que você falou isso daí. O Danilo entrou na live aqui. O Danilo defende um negócio que é muito inteligente, que é uma sobressemeadura do Azevém com porte baixo. Quando ele está associado, por exemplo, com o campo nativo, faz todo sentido isso que ele está falando, porque senão ele fica muito alto para sementar, que você acha que aquilo vai dar muito mais semente, né? E eventualmente dá, mas não é toda aquela semente que você ia precisar necessariamente para o outro ano, porque você normalmente planta com 25, 30 hectares, uma ressemeadura dessa aqui bota 100, 150, né? Mas é que a altura vai dar um sombreamento muito grande no caso do campo nativo e pode dar problema. Então, essa semeadura de segurar ele mais baixo é importante. A experiência que a gente tem, se você olha a coexistência do Tifton com o Azevém, é lindo de ver. Porém, eu ainda tinha uma facilidade, que é em função de uma área de produção de feno ou pré-secado. Porém, quando o Tifton está querendo botar em agosto e setembro já e rebrotar, e a rebrota do Tifton é um troço violento, né, quando começa de novo, o Azevém está lá enchendo o saco, né? Então, para não ir com gado, é muito mais difícil isso daí. Eu, com a máquina, eu regulo a máquina que eu quero e corto e deu. No gado, você tem que combinar com a vaca e ajustar a tua carga, né? Então, André, a gente sempre teve alguns problemas de coexistência do Azevém com o Tifton, não pela produção do Azevém no inverno, mas por ele atrapalhar essa rebrota lá. Então, esse manejo era um manejo complicado. O que a associação que melhor produziu em termos de matéria seca ao longo do ano inteiro era a veia branca no Tifton, plantio direto, e depois só ele, entendeu? Então, essa foi a maior associação. E trevo vesiculoso, a gente teve também trevo vesiculoso associado. O pessoal agora está usando ervilhaca também, que tem andado bastante, né? Então, era só essa contribuição, porque ele é danado, cara. O Azevém é brabo. Mas você sabe, Felipe, que assim, quando a gente sai para conversar da palestra, que Santa Catarina é um estado interessante, porque você vai, por exemplo, para o extremo oeste de Santa Catarina, tem de tudo, né? O pessoal planta milho lá em julho, agosto, né? Já. Aqui, onde eu estou, na Serra, você não pode plantar antes de novembro, né? É muito diferente. Então, o que eu digo para as pessoas é o seguinte: pega um lugar muito quente aqui no sul, que a primavera já é quente. Eu desaconselho, violentamente, plantar, por exemplo, azevém, principalmente esses azevéns tetraploides que a gente tem, que são super longos. Não faz sentido. Vai para janeiro. Eu já tive azevém tetraploide em dezembro. É um alienígena, Janaína, entendeu? Eu estou com vários aqui para plantar. A Marion, que vem aqui semana que vem fazer uma live com a gente para falar de pré-secada, ela me deu vários. Eu estou doida para plantar esses negócios aqui, para conhecer essas plantas de vocês aí, gente. Planta. Irriga, que se for o clima estiver ameno, é só molhar que ele vem. Agora, sim. Então, para lugares em que você tem uma primavera quente, pô, eu sou super a favor do que você falou, Felipe. Assim, é aveia. Aveia é a planta de inverno, né? Claro. O azevém é uma planta de primavera. E a primavera, no lugar que tá quente, para mim aqui o azevém é um bom negócio. Porque aqui eu tenho uma primavera super amena. Né? O Tifto vai me dar as caras aqui só em novembro, dezembro. Então, agora, vai lá para a beirada do Rio Uruguai, lá para o oeste, Santa Catarina, onde agosto, setembro já está batendo 28, 29 graus. Mas não dá. Você tem que mexer com aveia em cima de Tifto, né? É isso aí. Não, é só... Bom, enfim, é isso aí. Vamos lá, né? A gente já tomou tempo do André demais aqui, mas assim, nem vi passando, cara. Impressionante. Vamos lá, vamos para frente. O Danilo tá aqui, ó. Que existe esse evento de ciclo curto que pode ajudar nesse consórcio com o BRS Integração ou Integra que você está falando? O BRS Integração é o... O cultivar. É o cultivar. Não, mas aí sim, tá. Mas mesmo assim, o Danilão, ele é, por mais, ele vai dar na mesma janela lá, mesmo seja no final, mas dependendo da região, com certeza. Mas não que não dê, né, André, para usar, mas eu prefiro a ver. Se for para lugar de primavera quente, tem que ir atrás de eventos de ciclo curto, muito curto, ou aveia.
porque a gente usa aqui uma Z25 um pouco mais médica, a Estanzuela, assim, mas para a gente poder ter ele na primavera mesmo, que a gente faz sentido tê-lo aqui na primavera, porque aqui nós somos mais alto, né? Mais alto, e a primavera toda é fria. É, para você ter uma ideia, Janaína, assim, a gente entra em setembro com constante de geada ainda aqui, né? Então, São Joaquim, que está uma hora daqui, tem registro de geada lá 2 de dezembro. Nossa, é, gente, eu já fui em São Joaquim, mas foi no julho, fui em julho, num frio, para ver neve. Você foi tava de cachecol. Aqui tá frio, tá, seu debochado? Aqui tá frio. Amanhã, e ó, só para avisar que tem um pessoal de Sete Lagoas, amanhã eu tô lá em Sete Lagoas, viu, pessoal? Tô saindo daqui amanhã 4 horas da matina, vou pro dia de campo de milho que vai ter lá na parceria da Universidade Federal de São João, que a gente tem um campus lá em Sete Lagoas, e com a Embrapa Milho Sorgo. Tô muito contente de estar lá amanhã, muito bacana. Legal. André, é uma delícia, cara, conversar com você é sempre muito bom, e é muito interessante, quando eu falei para vocês no começo da live, quem não escutou o começo, escuta lá que eu falei para vocês, que o André é um cientista, assim, puro sangue, né? Ele é um cara da ciência. Você observa que o papo que a gente teve aqui, eu tenho certeza que várias hipóteses foram formuladas na cabeça do André, porque você via que ele ficava assim, isso é legal, e eu tinha certeza que ele já estava ali pensando como que ele pode testar isso daí, eu tenho absoluta certeza. Né? Esse jeito do André é muito parecido com o do Manuel, que o tempo todo está formulando hipóteses assim na cabeça. Isso é muito bacana, isso é coisa de cientista. Antes disso que eu estava falando, deixa eu botar aqui que vai carregar. Antes disso, esse cara já estava plantando a ZV em Viema. Tava mesmo. Se plantava um trigo lá, tinha que dar a ZV, não é possível. Não deu muito certo, não. Mas até a região de Dourados ali. A pessoa planta aveia lá, a pessoa faz, né? É o limite, eu diria, ali, do ponto de vista de latitude. Acho que Dourados para cima já não dá mais, né? Mas sim, a gente gosta. E esse papo foi muito bom hoje, né? Um assunto assim, talvez para quem está nos assistindo, às vezes, que tivesse a intenção de ter uma resposta mais assertiva sobre o assunto, né? Mas para muitas coisas, assim, infelizmente, a gente não tem mesmo resposta. A gente ainda está realmente num processo de aprendizado. Né? Legal, mas, legal. Mas é legal saber que está sendo feito, né, Janaína? O Sila puxou bem essa linha aí nessa live que a gente conversou. Estive lá com ele em Piracicaba também abordando isso. Né? Então, estamos abordando, por enquanto, a ecologia do negócio. Né? Então, tem muita coisa para evoluir, né? Mas eu gosto de deixar... a gente vai evoluir. É, sempre esse recado que, né, meu, nossa fazendinha não é experimento. Não. Joga no peito aqui, né, André? Deixa com a gente que a gente vai testando aí. Nós estamos nas universidades para isso. Manda para cá. A gente ajuda, né? A gente tem uma... Acho que todo mundo aí que mexe na pesquisa aí dá sempre uma contribuição e está sempre respondendo uma perguntinha. E a gente está também nessa, né, de contribuir com algumas dúvidas que a gente tem na cabeça. Muito isso aí. Ô, André, muito obrigada. Você sabe que eu tenho um enorme respeito e carinho por você, sabe? De coração mesmo, uma pessoa sempre muito solista. Então, é um prazer enorme poder estar com você aqui. Meu parceiro aí, o Felipe, de todas as quintas-feiras. E esse cara aí, a gente está aqui no meu top 5, a gente se fala todo dia, toda hora, por causa do curso que a gente está junto aí. Né? Muito bacana. E essa semana, André, a gente fez um webinário com os alunos do curso e foi um negócio fantástico, cara. Que é isso, eu queria falar também depois. Né? A gente tem assim, coisas assim que mexem muito com a cabeça da gente, né? No sentido da gente estar mudando algumas realidades mesmo, né? Tem uma a Vanessa não está aqui hoje, não vi Vanessa aqui ainda, ela falou que tinha chegado, mas não sei se ela está aqui até agora. Né? A Vanessa num assentamento, né? Dizendo que a gente mudou a realidade dela em relação à lotação. Né? Então, produtor de tudo que é tipo ali conversando com a gente, né? O Oswaldo, ele é. Então, assim, é muito gostoso essa sensação de que mesmo que a gente seja, né, um grão de areia no deserto, uma gota no oceano, o meu sonho, André, ele é muito pedante, né? Ele é uma coisa absurda, mas eu vou continuar sonhando que a gente não tenha nenhum hectare de pastagem degradada no Brasil. E sei que você trabalha na pesquisa, eu estou aqui, trabalhando para que a gente consiga arrumar estratégias que a gente consiga fazer o cara ser mais produtivo e ter uma pecuária de fato sustentável econômica, social e ambientalmente. Né? Então, esse é o foco e eu vou continuar percorrendo isso aí.
Mas o trabalho que você faz com essa em redes sociais e todo esse trabalho de divulgação, acho que atinge um público hoje muito grande, de maneira muito rápida, uma geração muito nova, uma geração que é engajada nisso. Esse trabalho que o Felipe tem no Pasta Online é espetacular, enfim. Eu acho que, assim, além de profissionais sensacionais, assim, eu acho que esse trabalho de divulgação que vocês têm e que se engajaram em fazer, e é importante que tenha esse engajamento, acho que é muito importante para que esse teu sonho um dia vire realidade, né? Porque seria espetacular a gente poder quadruplicar nossa produção sem mexer em um palmo mais de terra, né? Assim, seria um espetáculo. Quadruplicar até pouco, né? Porque nossos índices produtivos são muito Na baixos. verdade, a gente consegue quadruplicar, André, se eu não estiver sendo muito audaciosa, porque o meu sonho é audacioso, mas vamos lá. A gente consegue quadruplicar na metade da área, cara. Ele libera a área para outros usos. Nós temos competência para isso, nós temos capacidade, nós temos clima para isso, nós temos pecuarista que consegue fazer isso, nós temos ciência que está gerando informação. A gente só precisa juntar tudo. Exato, É exato. só o que a gente precisa fazer, é juntar tudo, porque a gente Mas consegue. estão com esses cursos, com esse webinar, enfim, com esses projetos super interessantes, audaciosos, eu diria, né? Eu interajo menos do que eu gostaria, porque realmente eu não sei mexer direito com essas coisas, mas é um trabalho maravilhoso. Acho que isso atinge muita gente, e isso vai em todos os rincões, nos lugares mais remotos, que não teriam nunca essa chance se vocês não estivessem fazendo isso, sabe? Isso é Ô, André, muito legal. você sabe que assim, ó, toda vez a gente, olha só, a Janaína tem YouTube, eu e ela temos, aí tem as redes normais, Facebook, Instagram, aí ela tem um podcast dela, eu tenho um podcast. Então assim, ela tem um negócio bem legal desse podcast, eu agora criei outra forma. Essa live, por exemplo, em algum momento nós vamos pegar tópicos, ela vira resumo para quem às vezes não tem que assistir toda. Agora tem um minuto podcast, pequenas pílulas, o cara ouve ali e vai embora, um minuto mesmo. Então, assim, por que que eu estou dizendo isso, né? Para a gente tentar, cara, de tudo quanto é, não é ficar bombardeando, enchendo o saco, não. Não vai ter jeito de escapar do seguinte: ah, eu não sabia. Sabia, tá aqui, Sabia. tá disponível, é só ir atrás. Além de grandes profissionais, né, que estão dentro da universidade fazendo o que estão fazendo. Então, esse negócio que ela falou, que a Janaína falou da Vanessa. Cara, a gente tem experiência com produtores muito grandes, do ponto de vista, estou falando tamanho da área, né? Número de cabeças e tudo mais. E ela, cara, veio com, ela quebrou a minha perna, Quebrou. já. Porque foi assim, ó, não, eu sou de um assentamento. E é engraçado porque a gente ainda vive, não quero polemizar nem nada, mas sempre tem um lado pejorativo do assentamento. Não, eu estou aqui. Eu estou na terra, eu estou trabalhando, e o que o curso está fazendo eu viver melhor com a minha família, quer dizer, né? E de leite, não é gado de corte, não. Ela está lá todo dia, lá ordenhando, né? Ela falou uma frase, Essa frase. eu queria deixar para todo mundo aqui, depois só um recado, André, mas acho que essa frase vale anotar para botar em aula, entendeu? Porque ela chegou e falou assim, ó, eu não sou, eu sou do assentamento, tal, que ela falou. Mas eu não sou uma pequena produtora. A minha propriedade só que é pequena. Perfeito, espetacular. Isso aí é A sensacional. cabeça é outra, né? Isso serve para quem herdou fazenda e não sabe fazer, que o meu pai fazia, que o meu avô fazia, eu não vou melhorar, sabe? Então, é a ida em direção ao eu quero me profissionalizar, eu amo o que eu estou fazendo, essa terra vai ficar, mas as pessoas passam. Mas enquanto eu estou aqui, eu tenho que fazer o meu, né? Então, assim, sensacional Esse esse relato. pensamento dela é a virada de chave, essa é a mudança. Ela se vê como uma grande produtora, quer trabalhar numa área pequena como uma grande produtora. E E ela falando pronto! que o meu pasto estava melhor do que o fazendeiro, que é meu vizinho, que é grandão. Então, eu tô grandona, né? Então, muito legal. E aí, André, Isso. deixando. Eu queria deixar um recado. Bom, desculpa, fala aí, que depois eu vou dar só um recado. Não, pode, assim, e essa função, que é uma função social, é a mais bonita de todas elas, porque isso se transforma a vida das pessoas. Você muda a vida das pessoas. E isso, nesse nosso trabalho, nessa nossa profissão,
a gente, quando vê as pessoas aprendendo, implantando aquilo e acaba refletindo uma realidade diferente para elas, isso aqui a gente tem de mais bonito, né? Assim, então, é um trabalho maravilhoso, assim, você acaba mudando a realidade das pessoas, a vida das pessoas, se dá uma condição de vida melhor para as pessoas, né? Isso muda o mundo. Muda muito. Até, então, assim, André, para a gente divulgar, né, aproveitar que você está aqui, porque você é um cara muita referência, tem muita coisa que a gente colocar lá, tem material até meu que né, a gente tem até o material teu mesmo que eu coloquei na plataforma, porque trabalhos que a gente fez até junto, né? E é assim, André, é impressionante, porque nós estamos tentando falar, a gente fala, a gente divulga, a Janaína também, mas depois que os alunos passam pela experiência de ver os módulos que tem, a quantidade de material e o que, que eles estão estudando e tal, cara, nós não tivemos isso na graduação, André, entendeu? E a Janaína é uma máquina de fazer conteúdo, depois eu faço os meus também e vai para lá. Cara, a hora que eu olhei o tamanho do curso, eu falo, aí quem está lá depois é que fala, poxa, eu nunca imaginei, eu nunca isso, eu nunca aquilo. Então, hoje o nosso trabalho, sabe qual que está sendo, André? Está sendo tentar mostrar para mais pessoas, negada, acorda, acorda porque o negócio é legal, olha, tem um monte de gente lá. É a mesma coisa de um ex-aluno teu falar, não, vai fazer estágio lá com o André, que é top. É a mesma coisa, mas a pessoa fala depois que ela passou por aquilo, né? Então, todos os conteúdos, né, Janaína, tem até um pessoal que perguntou aqui, fica no YouTube, fica na plataforma, fica disponível. E o curso, André, olha só, outra coisa que a gente disponibilizou, ele é perpétuo. Ele não é assim, eu faço lá e vou embora. Não, ele é perpétuo do cara pro resto da vida. Até que, de repente, a plataforma deixa de existir. Mas é dele, né? Então, por que, que a gente escolheu dessa forma? Para que se tenha acesso, né? Então, eu gosto sempre de reforçar isso, que a gente precisa trazer um número maior de pessoas. Eu quero ter um número maior de pessoas para ler um trabalho do André, né, para conhecer o que o André está fazendo, conhecer o trabalho que a Janaína está fazendo. Eu posso fazer isso. Né? Vocês dois dentro da universidade? Não, mas eu como entidade CNPJ, eu posso. Então, se eu tenho essa possibilidade de agregar valores com outras pessoas, né, Janaína? Por que não? Né? Então, esse tem sido o grande objetivo. E eu queria, para finalizar, parabenizar. Você faz um baita um trabalho. Eu tenho muito orgulho de ter feito mestrado contigo. O André foi... Tinha 6 pessoas na minha defesa de tese, você era um deles. Claro, a gente também coexistiu, todo mundo, né? Tipo, puta, já que ele foi na minha, eu vou ter que ir na dele, cacete. Mas a gente conviveu num momento muito legal, muito intenso. Janaína, a gente decidiu... Eu imagino. Muita coisa... Trabalhou com o Tifton, pô, sai fora. Pessoal, né? E depois misturou profissional. Muita coisa aconteceu na vida da gente nesses 2 anos de família mesmo, né? Então, a gente encontrou apoio, André. Minha mãe faleceu no meio da minha, do meu período de trabalho. E eu achei um esteio fantástico em todo mundo que estava lá comigo. Sim. Todo mundo me apoiou. Você foi um dos caras, né? Eu achava que eu não tinha chão para continuar aquilo. Vocês me ajudaram muito. Então... eu adoro o seu trabalho, você está continuando um legado que a gente bate no peito com relação ao Exalc, né? Mas todo aluno tem que bater no peito com relação à entidade que ele estudou, tem que defender a universidade que ele estudou, né? Isso porque ele tem que carregar os professores que ele ensinou, né? Então, e ensinar o fato de ser professor, para mim, é das profissões mais genuínas que existem. Né? Então, eu queria te agradecer aqui, eu nunca tive essa oportunidade, mas sou muito grato por tudo que a gente passou junto. Legal, Felipe. Muito obrigado pelas palavras. Assim, realmente foi um período espetacular. Assim, eu lembro de todas essas vivências, assim, o teu drama pessoal à época, né? Foi um momento muito complicado e a gente estava lá com as nossas diferenças à época que havia dentro do grupo, né? Mas assim, eram diferenças, eram divergências, mas não eram... A gente se dava muito bem, assim, queria-se muito bem uns aos outros, né? Eu, seu, Carlão, Roberto, enfim, todo mundo rolê, né? Então, assim, é um grupo espetacular, né? E também foi uma época muito, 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 muito gratificante, eu tenho muito carinho de tudo aquilo, assim como eu tenho muito, muito carinho por você, pelo trabalho que você faz. E mesma coisa para a Janaína, quem eu tenho menor convivência pessoal, assim, mas
a quem eu também acho espetacular o trabalho que faz, enfim. Enfim, eu só tenho parabenizar para vocês. Muito carinho por todos vocês. Ô, André, muitíssimo obrigada. Se você for conviver com ela todo dia, ela vai te dar letra. Nossa. Só tá dando uma, disso. Spoiler. O André, muitíssimo obrigada. A gente ficou aqui 2 horas conversando, nem vimos, muito gostoso. O pessoal elogiando muito aqui. Que legal. Muito obrigado por você disponibilizar seu tempo aí com a gente, né? Eu te agradeço. E você sabe também que estamos à disposição. E para quem está ouvindo a gente aqui, só para a gente não perder o hábito, né, pessoal? Lembre sempre, seu pasto é lavoura, seu dinheiro é capim, o pasto é mais barato. Vai lá, Felipe. Bom, pessoal, valeu. André, obrigado aí pela presença. E a gente, como sempre, a gente se vê pelo campo. E obrigado por ser meu amigo. Tchau. Tchau, tchau, pessoal. Abraço grande. Tchau, muito obrigado. Um abraço.